sejam todos bem-vindos ao canal, ao Podcast Sul Atletiba, para a gente falar da final do Campeonato Paranaense. O Atlético venceu, goleou em casa a equipe do Maringá por 3 a 0, 4 a 0 no agregado e conquistou o bicampeonato estadual. É o número 28 na soma de conquistas do Atlético Paranaense. A gente vai debater aqui neste podcast especial. Lógico, com a presença de todo mundo aqui no nosso canal, estou com o Rodrigo Férez. Acredito que Napoleão de Almeida também chega para esta live, ele que transmitiu o jogo na N Sports. Eu estive hoje no estádio Mário Celso Petralha, né? o estádio Joaquim Américo, antigo Joaquim Américo, Liga Arena. Acompanhei essa partida, cheguei há pouco, inclusive estava programada a live já para este horário e a gente vai debater aqui com vocês o título, o jogo. E o legado desse título? né? Como é que o Atlético começa a temporada 2024, do ano do seu centenário, já levantando uma taça? Vocês estão ouvindo no fundo? Talvez, é, só para quem tem é, um equipamento de som muito perfeito, que eu, eu tenho um, um aparelho aqui, um retorno da Sony, que pega muito áudio, Rodrigo. Eu estou escutando lá no vizinho um cachorro latino. Para mim, aparece no ouvido, mas acredito que para vocês não, porque esse, microfone, esse aparelho aqui é muito sensível, mas desde já eu já peço para vocês colocarem no chat aqui se o áudio está ok, né, para a gente é, começar essa live né, pós-jogo, falando do título do Atlético Paranaense. Um título é importante, porque acontece em seu centenário, é, e né pode, como eu falei aqui, dar uma uma certa ajustada nesse time aí para a sequência da temporada então já está aqui ó o like é de graça o like é de graça você pode participar também por super chat a partir de agora nós temos o super chat você pode participar também lembrando que mensagem no chat aqui é só para quem é inscrito no canal então quem é inscrito no canal pode escrever aqui no nosso chat participar com a gente e nós lançamos Rodrigo você acompanhou a live de ontem do Napoleão de Almeida do pré-jogo hum. o nosso canal de membros né que eu vou colocar aqui para vocês ó você está aparecendo aí deixa eu ver aqui ó deixa eu colocar em tela cheia esse é o nosso canal de membros é nosso novo é, espaço aqui que você pode clicar aqui Nesta abinha e virar membro do canal. Ó. Se você clicar aqui, por apenas R$ 2,99 por mês. O Podcast SU é um projeto independente, formado aqui por jornalistas. Nosso objetivo é cobrir a, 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 as campanhas de Atlético e Curitiba. Né? E você pode ajudar esse projeto permanecer vivo. Por que, que eu coloco permanecer vivo? Porque. É, mais de uma vez nós pensamos em encerrar essa atividade aqui, uma vez que ela não é lucrativa para nenhum de nós aqui. A gente faz apenas porque gostamos. Né? Agora, se você quer ver esse projeto seguir adiante aqui, você pode ajudar a partir de R$ 2,99. É mais barato que um vou dizer aqui, que um que uma gasosa cine, para você ter uma ideia. É mais barato que uma gasosa cine. Antes da gente começar a análise, eu sei que já estou me estendendo, não queria me estender, mas fui obrigado, né? Queria, quero mostrar aqui para vocês. Então vocês vão lá na home da nossa página e tem a opção seja membro. É só colocar ali, né? Fazer toda a, a, o trâmite ali que vocês vão nos apoiar. Feito isso, Rodrigo, vamos voltar nós aqui. Deixa eu ver se eu estou no layout certo aqui. Ó, já fiz cagada, já Sim. fiz cagada. É, não me lembro qual que estava aqui. Vou nesse aqui por enquanto. Tem disso, né? Quem está ao vivo às vezes tem essas coisas. Rodrigo Feres, um título importante, um título especial para o Atlético Paranaense, porque é no centenário do clube. É, e diante de um Maringá que foi guerreiro, foi valente, foi brigador, mas o Atlético é, fez valer o seu favoritismo, o seu gigantismo dentro do Estado. E garantiu esse título até com uma certa tranquilidade. Tranquilidade que eu digo, em momento algum, o Maringá passou perto de ser campeão. Por mais que tenha dificultado os, jo os jogos, tanto hum. lá como aqui. Mas quem esteve com a taça Gil Rocha a maioria do tempo foi o Atlético Paranaense. Seja bem-vindo. Boa noite, Piduca. Boa noite a todo mundo que está aqui com a gente, bastante gente acompanhando. Tenho certeza que ainda vai crescer mais, né? O pessoal ali comemorou, estendeu um pouquinho ali. Jogadores é, foram bem solícitos, em várias entrevistas ali, comemoraram junto com a torcida. Compareceu em um grande número, né? Quase 40 mil pessoas, aí, 37 e pouquinho foi o, foi o público, é, e o Atlético, parabéns, né? É, realmente é, hoje fez um jogo que é, jogou a final e ganhou, não é só aquela que ah, a final não se joga, se ganha, como disse Thiago Helena até no, no fim do jogo, jogou e ganhou. É, e mereceu, fez por onde. O Maringá muito brioso, né? principalmente lá em Maringá. É, realmente foi o segundo melhor time do campeonato. E o Atlético, desde. Eu até vi um comentário aqui de um membro, até nosso, daqui a pouco eu vou, a gente vai começar a colocar. Que ele pergunta: acho que até posso colocar já, Pedro, que se eu conseguir achar, que tem muitos comentários aqui, ó, do Alan Molinari. Boa noite, quais foram os pontos positivos do Furacão no Paranaense? É, a gente tem que separar em dois, dois atléticos, né, Peduca? Teve um da era Osório e agora o, o da era Cuca. Então, realmente, é, o da era Osório acho que tem que passar uma borracha, né, cara? Passar uma borracha em tudo que foi feito ali, realmente, uma, uma salada. Depois a gente pode fazer mais pro meio da live aí um, uma retrospectiva, né, do como é que foi o Atlético nesse campeonato. É, mas o da era Cuca, ele conseguiu dar uma identidade para time, que é o que a gente vinha cobrando desde a da época que o Osório estava trabalhando. Quem que é os 11 titulares... É, definir posições dos jogadores na questão de você conseguir potencializar esses atletas, não adianta você querer colocar um Vinícius Cauê como meia, um Gamarra como lateral esquerdo, enfim. Então o Cuca ele fez o simples, como ele mesmo falou em entrevista: Feijão com arroz, é, e o Atlético cresceu muito durante o campeonato. Né? Um treinador que joga jogo a jogo, na questão assim de você armar o teu time conforme a situação é, aparece, né? Maringá. Fora, um jogo físico, jogo difícil, marcação individual, então ele armou o time para ser pragmático lá, jogo de 180 minutos. E hoje, em nenhum momento, como você bem pontuou, o Maringá passou perto de tirar essa taça do Atlético. Né? O jogo ali, começo do jogo, meio complicadinho, truncado, enfim, mas o Atlético já rapidamente já conseguiu impor sua, sua melhor qualidade e, e ganhou aí com tranquilidade 3 a 0 de maneira muito merecida. Temos novo, novo membro aqui, o Tuan Grits. Acaba de se tornar membro do Podcast Sul. Obrigado pelo apoio. É, tem muita gente participando com a gente, Ó, o Luiz, que também é membro, está aqui, estamos junto. Obrigado, todo mundo que está apoiando o canal neste momento. É, vai ter muita coisa bacana nessa temporada aqui no Podcast Sul. Nós vamos é, atingir 21 mil inscritos nos próximos dias, está perto de acontecer. Agora, com toda a, a, a nossa máquina novamente é, operando aqui para o nosso favor, nós vamos fazer muito conteúdo, muito, muito trabalho durante a temporada para você que gosta do nosso trabalho. Que a gente sabe, né? Eu sou um fã do YouTube, acompanho muitos canais, tenho canal próprio também, é, e sei que tem, tem espaço para todo mundo. Só que aqui no Podcast Sul. Você vai ver um tipo de análise diferente. Né? Diferente daquele é, canal de torcedor, né? Que, que tem por aí em muitos, né? É, por exemplo, aqui ninguém fritou o Thiago Heleno, né? Rodrigo. É, teve canal de torcedor que queria aposentar o Thiago Heleno né, já no fim da temporada, né? É, tem muito isso. Falar um pouquinho do. Antes da gente falar da festa, do título, do que representa. É... Quero dar um pitaco aqui do que foi o jogo. Eu acho que o Maringá foi valente, foi brilhoso, brilhoso. É... Só que falta, né? Talvez qualidade técnica ali na, no último terço do time do Maringá que não permitiu, né? Por mais que o Bento tenha, tenha feito uma defesa maravilhosa no segundo tempo. Uma que sequência, ele... né? Uma sequência de defesas, né? O estádio vibrou com essa com essa jogada. Mas eu digo nos 20 primeiros minutos que o Maringá esteve bem na partida, é... mas né, aquele famoso esteve bem, mas não, não resolveu, né? não, não, não marcou o gol. O Atlético me pareceu que veio com, com resultado já conquistado no interior para esse jogo na capital. Talvez não esperasse o Maringá um pouco tão agressivo como foi, mas parece que. Foi ao natural, Rodrigo. Foi ao natural que o Atlético conquistou essa vitória. E aí a gente está falando de um time da elite do futebol brasileiro contra uma equipe que figura ali na, no último escalão do futebol brasileiro, que é o Maringá na Série D. É, aí a vitória foi ao natural, com o Pablo, mais uma vez, aparecendo, sendo decisivo, Fernandinho de pênalti e Mastriani na etapa final. Agradecer aqui também. Antes... Do, do, Deixa eu só gobo. registrar Ai. aqui o nosso glorioso Lion Santos, que está sempre com a gente, nos apoiando em likes, agora também é um membro aqui do nosso canal, isso ajuda bastante. Vai lá, Rodrigo. Não, eu ia falar que até antes do gol do Pablo, que teve uma pitada de sorte, né, realmente ele chuta, a bola desvia, o, e o goleiro, fraco, né, goleiro, porque falhou lá no, no gol do Pablo, e eu achei que falhou também nesse primeiro gol, porque a bola veio na mão dele, né, ele espalmou para dentro, então para mim é, é uma falha. É, Pablo muito importante. Vamos falar dele, hein, Piduco? Um personagem aí, um capítulo à parte do seu Pablo. Mas antes do gol do Pablo, o teve uma chance claríssima né? de abrir o placar, mas o Canob. Como é que é, Peduca? Pé de pantufa, né? Pé de pano, é. pé de pantufa, como queiro. Ah, Chutou isso, em cima né? do goleiro, é né? Ele, ele, ele tem que aprender a urgentemente chutar pro gol. Por que a gente fala isso? A gente não tá aqui para querer queimar jogador, né? É, ser o Corneta em dia de festa da torcida e muito merecido o título do Atlético, como a gente falou. Mas vão ter jogos, Peduca, que você vai ter menos chances, né? Adversários mais qualificados, pau a pau, até melhores que o Atlético. E essas oportunidades você não vai poder perder, cara. É jogo decisivo, cara. De repente o canal perde o gol e vai lá o Maringá né, numa, numa bola vadia, faz o gol 1x0 e aí complica. Né? Então, o seu Canóbio, realmente, eu, para mim, é complicado, sabe? O Canopio também é uma análise à parte, né? O Atlético ele tem problema com as pontas. Vamos ver se agora é, com o término do estadual, né? A janela tá aberta até o dia 19, um pouquinho menos de duas semanas, né? o Atlético tá correndo atrás de um ponto aí, vamos ver se vai conseguir contratar, se vai qualificar muito o elenco, mas em relação ao jogo, depois que você faz um a 0 fica mais fácil, o Atlético tira um pouquinho aquela pressão, né? querendo ou não, os jogadores são humanos, né, cara, são bem preparados fisicamente, tecnicamente, mas sabem que qualquer erro ali, e, não, e, e logicamente não iam querer em hipótese alguma decepcionar a massa atleticana, que apareceu em grande número no estádio Mário Celso Petralho, e no ano mais importante da história do clube, né? Que é o centenário. E, e é o objetivo 1 de 4, Peduc. Primeira taça e o Atlético já conquistou, ainda tem mais três em jogo, né? É claro que as outras três têm um nível de dificuldade maior, mas aí também o nível de, de, de preparação, né? O nível de concentração também ele cresce um pouco. Né? A galera, muita gente falando aqui é, do Mastriani, né? Que é muito matador, que ele possui uma oportunidade ali e ele guarda, né? É, diferente de um, de, um, de um Canóbio que vai ter, às vezes, três, quatro, cinco oportunidades e não faz. Eu acho que uma treina, isso, cara. Vezes... Eu, eu acho que eu vi a, a, a do Canóbio do ano passado era 4%, cara, de, de, de efetividade, assim. Posso estar falando bobagem, tá? Se alguém souber realmente o número aí, porque eu vi, agora não me recordo se é isso mesmo. mas é. 4%, cara, bizarro. É, é... O Canóbio tem perdido muito gol, né? Muito gol e uma hora pode fazer falta, né? Hoje não fez, né? No jogo passado também não fez. mas uma hora pode fazer falta. É um jogador voluntarioso, todo mundo sabe, né? Mas é, é reforço, né? Aqui não tem apaixonado por jogador. Não somos apaixonados por jogador. Se você é, vai lá comprar um travesseiro com a cara dele, né? É o um mínimo. É, Rodrigo Feres, o vamos, vamos para o lado também do, do cuquismo, vamos dizer assim? Uhum. O quanto ou o quão o Cuca conseguiu é, mudar o ambiente do Atlético? Eu sinto né, que o Atlético respira ares de 20, 25 anos atrás, mais ou menos, onde a baixada era frequentada pelo povão, onde os jogadores tinham raça de jogar com a camisa atleticana. Hoje eu vi o Fernandinho batendo barbaridade, batendo classe, né? Dica de passagem. É, o seu Thiago Heleno brigando muito. Brigou primeiro com o Zé, Zé Vitor, né? Zé Vitor. Zé Vitor, com o Zé Vitor. E posteriormente brigou com o Júlio, que entrou com um cabelo descolorido ali, que estava um pouco nervosinho. É, é. Essa turma é muito forte. Então, esse. Né? Muito... esse... Desculpa interromper, esse é Júlio, você falou, né? O cabelinho é, descolorido ali. Ele entrou numa, numa marra, né, cara? Começou a dar uma enchente, começou a encher o saco do Thiago Ele nem sem razão, né? Provavelmente o Thiago meio que pá. Ah, aí daqui a pouco ele veio e o Thiago veio dar uma cotovelada. Só que não foi pra pegar, né? Foi pra, ó, se esperta, entendeu? E já deu aquela encarada. Esse aí é o general que, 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 que a torcida quer ver, lógico, brincadeiras à parte, né? Se impondo, mas se impondo principalmente na parte técnica porque tecnicamente, se ele estiver bem fisicamente, ainda é um dos melhores zagueiros da atividade do futebol brasileiro. Né? Novamente, hoje jogou muita bola, um dos melhores do Atlético, o Cuca conseguiu recuperar o jogador, vejam só os senhores como que era o Thiago Heleno com o Juan Carlos Osório e como que está o Thiago Heleno hoje, né? Parece outro jogador realmente, a gente não chegou a falar aqui, lógico, em aposentar o Thiago Heleno, como a gente já citou agora há pouco em outros canais, principalmente torcedor, mas a gente sabia que o Thiago tinha muito a melhorar, né? e melhorou, então assim, o Cuca, cara, não tem muito o que falar dele, né, a não ser excelência no trabalho por enquanto, seis jogos, seis vitórias, o time é, foi pragmático em alguns momentos, né? jogou muito bem em outros momentos, como contra o Londrina no 6 a 0 como contra o esportivo Ameliano, né, na última partida aí na Sul-Americana, e hoje também, é um jogo diferente, que é um jogo emocional de final, mas o Atlético se impôs né, desde o primeiro minuto com, com muita intensidade, com muita vontade, sabe? Muita raça mesmo. É, porque aquela coisa, se não dá na técnica, né, o que acabou dando, né? Vai ter que ser na raça. É, é, e esse resgate, né, junto com a diretoria da torcida, né? O Atlético ele fecha esse campeonato com a maior média de público dele na história, né? Do Campeonato Paranaense, porque é, é esse resgate que fez ali, capitaneado pelo Alexandre Leitão, o CEO, é, e claro, aprovado pelo Petralha, né? Que hoje estava lá também. Você achou o Petralha bem, Piduca? Eu achei, Rodrigo. Eu vou até achar aqui no meu celular na imagem. Ah. Mas ele tá com uma aparência boa, assim, né? Lógico que, né? Com o tempo vai ficando um pouco mais debilitado, mas ele estava bem. Daqui a pouco eu vou colocar a imagem aqui, inclusive falar, Rodrigo. Dessa questão, né? deram a taça para o homem levantar em tamanha importância do, do petralismo no Atlético Paranaense. É um personagem realmente histórico, né? Tem, tem o Atlético antes do Petralha e o Atlético depois do Petralha. Lógico que o Atlético não se resume ao que o Petralha fez, apesar de, claro, é, ele ter conseguido dar é, junto com alguns outros nomes também, mas ele era a cabeça, né? É, dar essa guinada, né, que realmente transformou o Atlético nos maiores clubes da, da América Latina. É, e a expectativa é muito grande, né, cara, terça-feira, pro jogo de terça, a gente vai falar mais pro fim da live, né, eu acredito já fazer essa é, essa pegada aí pra esse jogo, mas é, os jogadores têm que comemorar, cara, bastante, não é todo dia que você ganha um título, como o Pablo falou, e o Pablo falou, não sei se chegou a ver essa parte da entrevista do Pablo, não, que ele fala ali, ah, uns caem no centenário, outros não ganham nada. Pablo dando uma provocação no rival. Ah, é, mas é normal também. O Pablo é muito identificado com o Atlético, né? e hoje, Eu quero mais agradecer uma o, vez... Luiz, o Luiz Vai. Santos, que é membro do canal aqui. Precisamos de pontas que coloquem a bola no gol. É a opinião dele. O Bruno Car... Carleones. Obrigado, Bruno Carleones. É novo membro aqui do Podcast Sul. Obrigado. Para quem está chegando agora, não entendeu nada. Na home aqui do nosso canal, tem o Seja Membro, apenas R$ 2,99. Você vai ajudar a existência do Podcast Sul por toda a sua vida. Quem está aqui, o Marcelo, também que é membro do canal, o Marcelo Vanderlei, o Cuca precisa colocar o canal para treinar, para treinar, chegar correndo e finalizar forte. Esse fundamento precisa ser aprimorado. Mas com um pouco de treino, acho que ele chega lá. Está aqui registrado também, acho que precisa esse tipo de treinamento. Eu acho que até ele... faz, cara. Eu, Mas ele treinou, eu, eu né? Que... O Canobi ele pegou um né? um cara aí no começo da temporada para ajudá-lo a melhorar a finalização e parece que ele tá pior que todo o chute do Canobi. Porque assim, pô, a gente podia falar, pô, o Canobi, pô, cara, eu não vou falar aqui do esforço que ele faz, da raça que ele tem, da importância, principalmente defensiva, né? E, e também assim, ah, o cara, pô, corre muito, então isso é bom, porque ele puxa a marcação para outros, é. né? Abrir espaço para outros jogadores e tal. Mas assim. Porra, eu gostaria muito de estar falando aqui, pô, como é azarado o do que ele chuta no cantinho, o goleiro faz o um milagre, a bola, porra, bate na trave, passa raspando, tá? mas não, todas as bolas ele chuta em cima do goleiro. Pô, mira no canto, pelo amor de Deus, não é possível, jogador profissional, cara. E detalhe, hein, Rodrigo? O Canobio quase enfiou uma bicicleta ali. Se entra, a gente ia estar tá engolindo aqui o Canóbio, é, né? aquele coleio, né? Ali... É, ele mata no peito, só que daí dá aquela, aquele pé murcho clássico. O Luiz está aqui também é membro do canal, obrigado por apoiar. Manda uma boa noite para nós, dizendo que o Petrale estava lúcido, Corado, é, des... quem quer demula... é, desmula, só pode ser sinal do ano novo, de Dano ano vitorioso, né? Pode ser isso mesmo. É, quem mais está aqui o ó... O Lion fala aqui, parabéns para nossa equipe aqui. Assinatura de canal de membros, rumo aos 21 mil inscritos. Cadê o Napo 5545? Bora lá, que galera. Falei com um o Napo, ele falou não... que daqui a pouco vai dar uma passada aqui. É, a Cris também, que é membro do canal aqui, É, Kanobio tinha que ser modelo da loja Furacão e Divulgar, é, o Furacão Runners. Verdade, Tá aqui uma boa, boa pegada, hein? Para você, quem que é o mais bonito, Rodrigo? O, o Canóbio ou o glorioso Bento? Cara, não é muito minha praia, né? Sim, mas é... acho que os dois são bonitos, né? Aí deixa as mulheres aqui que estão aqui no, no chat com a gente comentarem melhor, né, cara? Para agradecer aqui o Robson, que mandou um super chat para nós, também é membro do canal. Tá falando parabéns para nós, grandes atleticanos, vivo o nosso furacão, tá aqui ele. E chegou o homem aqui, tá tomando uma cervejinha aí, Napo. Boa noite, seja bem-vindo. Sem, Sem álcool. álcool. Sem álcool, eu tô num período é, você de. Você sabe que aqui, hum. aqui é jornalismo transparente, aqui não, não ah, eu, engana, ele eu tá não né? Água. É água. mas eu, eu pego a latinha lá, pega ela, quer ver? Ó. Eu, vou, eu vou, não, pegar. fiz a vou propaganda pegar a aqui a a até. Tô tomando água aqui, ó, com gás. Tu é com gás, é, A minha é normal. Quero, agra... Quero agradecer também o João, que é... que é... <laughs> ele mete aqui. Ó. Fala, amigos. Sou o mais gato da arena sempre, o João Anderson. Obrigado, João, pela participação. Também já é membro do não, canal. Não sei. Né? Não, acho que, é não, não acho que é isso que vai fazer a Budweiser vender mais cerveja, mas está aqui, Zé. Tá? Tem, tem tudo... gosto. A primeira vez que eu experimentei foi a Heineken Zero. Eu é achei tipo água do mar, não, é Já boa, tomou boa, água boa. do mar, Pitocapá? É, que todo mundo Tem já tomou água do mar, né? É, já, todo mundo já tomou. Aquela quem afogadinha. já entrou no mar já tomou água do mar, né? Muito bem. É, boa noite a todos. É, eu não vou ficar muito tempo, gente, por várias razões, mas eu fiz questão de atender o chamado dessas duas feras aí, porque é, o jogo de hoje marca também o encerramento, né, das transmissões da N na temporada. A InSport, que não é minha empresa, eu fui durante esse tempo apenas um colaborador. E eu sempre digo, né? Recebi uma mensagem do Ram Carlos aqui, ó, dizendo, ó, sempre respeitando e evidenciando os times do Estado. Falei isso numa live que a gente fez ontem aqui também. É, Para mim, é sempre muito legal fazer é, o Campeonato Paranaense. Eu nunca vou achar ruim, nunca vou achar menor. Nunca vou achar que, sei lá, por qualquer razão não devia fazer, porque é o meu campeonato. É o campeonato que eu aprendi a gostar de futebol, assistindo. Né? Entendo e concordo com muitas das críticas que são feitas aos estaduais, né de que 17 datas é muito e que também é pouco, na verdade, né? porque os times é, acabam com suas atividades agora e muitos deles só voltam no estadual do ano que vem. Está aí o Paraná Clube, por exemplo, com a situação dificílima. E que a Série B é encaixada no meio do ano, e se não subir, se subir também, né? Mas aí só volta a jogar em janeiro. Então, eu acho que o estadual tem vários problemas que mereceriam ser olhados de outra forma, mas o título, a conquista, ela nunca pode ser diminuída. Eu até entendo críticas do tipo assim: ó, o Atlético ganhou, não fez mais que obrigação, se perdesse era um pesadelo. Eu acho descompensado isso. Mas entendo porque os objetivos são maiores. Agora, o Atlético foi campeão de cabo a rabo, né? É, ele teve uma derrota, eu, eu voltei para casa ouvindo o Robson né, na, na Rádio Transamérica e ele entrevistou o Eric no campo e o, o Eric falou algo do tipo assim, é, não, nada contra o, o Osório, a gente não encaixou o trabalho dele, mas a derrota ela, ela trouxe a mudança que a gente precisava elogiando ali o Cuca e, e de fato é isso, né o Atlético por uma oportunidade de mercado uma circunstância pessoal do Cuca que tinha um, um grave problema a resolver. Não sei se algum dia vai ser resolvido em definitivo. A gente sempre defendeu, eu, né? Sempre defendi aqui que sempre foi um problema de imagem, mas ele conseguiu contornar isso é, melhor assessorado recentemente, fez até um meia-culpa. E, como técnico, ele sempre foi muito bom, né? Sempre foi um grande técnico. Então, conquista um título merecidamente e acho que para o Atlético. É um título histórico muito importante. Não à toa, o Mário Celso Petralha foi ao Gramado receber e levantar a taça. Tá? É, posso ter todas as diferenças do mundo comportamentais com ele, mas achei muito bom vê-lo em pé, saudável, caminhando. Acho que isso é, é, ele é um ser humano, acima de tudo, passou por uma briga forte para se manter vivo e, e aparentemente superou. E essa homenagem veio a ele aí, né? é legal que ele tenha desfrutado desse momento também. Então, acho que para o Atlético ser campeão no centenário, já de cara, com outros outros campeonatos mais importantes, sim, é pela frente, ele já baixa a poeira. Já tem o um título. Se daqui até o fim do ano, desde que não seja rebaixado para a segunda divisão, ele não ganhar mais nada, para o futuro vai se dizer que ele foi campeão paranaense e isso sempre vai ter valor. Tá mutado, acho, Pedro. Tá mutado, Pedro. Vou fazer aqui, ó. É só fazer aqui que volta. Quero agradecer o Gil Saito, né, que tornou-se membro do canal. Se você ainda não é membro, apenas R$ 2,99. É um apoio que vocês estão dando ao Podcast Sul. Vai na home aqui da nossa página no YouTube. Tem ali o, o botão Seja Membro. Se associe, que em breve teremos novidades. Tem gente pedindo caneca, né? Inclusive, essa será uma das novidades em breve, a gente vai providenciar isso é, para os nossos apoiadores. Eu Quero agradecer demais também o Luiz, que está com a gente aqui, mandando um super chat. É, é quase é, conterrâneo, fã... é quase... eu não quase... nasci em Baiti, mas, mas cresci frequentando a cidade. Ah, grande fã do trabalho de vocês, torce pelo canal, Luiz Palmas, atleticano de Baiti, no interior do Paraná, o Zapa aqui, que é membro do canal já, fala que olá pessoal, o Maringá jogou o que dava, o Furacão sobrou merecidamente em todo o campeonato. Agora é buscar uma, é, mais uma taça, pelo menos. E, e eu não quero sair muito do tema do, do estadual no início aqui, mas já saindo, que outra taça poderia estar aí dando sopra para o Atlético Napa e Rodrigo? É, eu, eu acho, tá em, em, em ordem de, de é, do mais fácil pro mais difícil, tá? Então pra mim, Sul-Americana, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro. É, brasileiro seria realmente mais complicado. A Sul-Americana, é, o Atlético já largou bem, né? Uma competição que já começou pra ele. É, tem tudo pra terça-feira aí, com essa simbiose, junto com a torcida. Deve ir pelo menos mais umas 30 mil pessoas, eu acredito. É, que horas é o jogo, Napo? Sabe? Terça, sete horas. Não, acho Nove que e é jogo do SBT, né? É, hum. não, não é um horário tão bom, mas os 7 horas também, por outro lado, é meio complicado, né? O pessoal trabalha e tal, é, para se deslocar até lá. É, e o Atlético classificando, né, cara, primeiro no grupo, e aí vai depender muito do, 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 dos confrontos com o Danube, que já ganhou fora, então já ficou bem claro que são esses dois que vão brigar por essa primeira vaga. O Atlético ele já vai para uma, uma, uma fase já de mata mata e tal, e a gente sabe que a Copa do Brasil. É, é muito difícil, né? Porque a gente não tem como ignorar Palmeiras, Atlético Mineiro, Flamengo, próprio Internacional com o investimento que tem que também pode ser adversário na Sul-Americana. São adversários muito complicados, mas é mata-mata, né? Um jogo de, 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 de xadrez, um jogo de estratégia que às vezes o time que pode ser um pouquinho pior, mas ele tem outras valências. O Atlético tem condições, né? De, de, de passar, claro, que vai depender muito do, de como que vai se desenvolver ao longo do ano, mais reforços que poderão vir, né? é Basicamente por aí. É, a Rose perguntou onde eu nasci. Nasci em Curitiba, mas meus pais são de Baiti e por isso sempre estive lá na região e, e Londrina também. E, e, enfim, to, toda aquela região do Norte Pioneiro, de onde, aliás, também saiu o nosso Pinduca. Né? É, Ribeirão do Pinhal Ribeirão, né? do Pinhal. Ribeirão do Pinhal. Ribeirão do Pinhal, que fica a uns 55 quilômetros, 60 de Londrina, mais ou menos. De... De Baiti, não é muito longe de Baiti, não. Não, não, acho, não. Que é um pouco, mais. acho que é um pouco mais. que é um pouquinho mais. É menos de 200 e mais de 100, eu acho. Alguma coisa é. assim. É. Eu, eu acho o seguinte, é... o campeonato que realmente acho que o Atlético deveria ganhar, sim, todo, todos deveriam, né? é o Campeonato Brasileiro. É o mais difícil de todos, é o mais legal de todos. A Libertadores não é possível nesse ano, pelo menos, né? Então, o brasileiro deveria ser. Mas ele é o mais difícil de todos. Os outros, os outros dois, com todo o respeito, eles meio que se equivalem. É, não em tamanho. Para mim, a Copa do Brasil é maior que a Copa Sul-Americana em termos de repercussão. Né? Vocês que estão nos assistindo aí podem discordar de mim, mas é, Financeiros eu. também Financeiros, é, também, também. Mas a, a Copa Sul-Americana paga acho que 180 mil, 185 mil dólares Oito. por jogo. Ah, tá. Então, no jogo. Também não é ruim, né? Mas, mas o que eu quero dizer é o seguinte: é, passar essa primeira fase classificatória, em que eu acho que o Atlético é, vai passar, seja em primeiro ou em segundo, acredito até que em primeiro, é, você tem ali um mata-mata um contra times que vão se classificar e que. É, times que virão da Libertadores. E aí você tem um São Paulo que começou mal a Libertadores, você tem um Botafogo que começou mal. Que tem perspectivas de, quem sabe, não avançar e, e entre aspas, serem realocados na Sul-Americana. Você tem Inter, Fortaleza, Boca, todos esses times aí. O próprio Grêmio C começou perdendo também, lá. Né? Também, e, e é uma chave complicada, né? Porque você que é, começa perdendo na altitude e, e aí o, o, você tem que tirar, torcer para o Strongest não fazer as três vitórias lá e nenhum ponto fora, né? Então, é, se algum desses times é, vai para a Sul-Americana. E se o Atlético pega uma, um chaveamento por sorteio, digamos assim, são, são é, oitavas, quartas, semifinais. É, os primeiros, né? e Contra os pote um, pote é. dois, né? basicamente. Né? Então, vamos lá. É, pega, eventualmente, aí, São Paulo, tá? Nas oitavas. Boca, nas quartas. Inter, Inter. na semi e... Sei lá, qualquer outra aí que você... Botafogo, na final. Isso é uma Copa do Brasil com o Boca. Entendeu? então acaba que o, que vai ficar meio parelho fica meio igual nas fases finais é, essa, essa Copa Sul-Americana ela ela vai acirrar nessa primeira fase você olha aí os, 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 os raios Juliano da vida e fala ah, a competição é fraca mas depois ela acirra, porque os times da Libertadores melhoram o nível da competição é, mas... e os primeiros colocados são fortes né é mas assim ó como você falou não só desculpe interromper é, eu eu entendo o que você quer dizer mas eu, eu... Me permita discordar, porque assim, claro. numa competição que você não tem a possibilidade de enfrentar Palmeiras, Flamengo e Atlético Mineiro, que nos últimos cinco anos estão dominando o futebol brasileiro, tanto que você pegar os últimos cinco títulos brasileiros é dois Palmeiras, dois Flamengo e um Galo. Que é o um campeonato muito difícil, porque tem que ser muito regular, tem que ter muito elenco. Então, isso é uma, uma coisa boa para o Atlético. E na Copa do Brasil, não. Ele pode pegar em umas quartas de final o Palmeiras, pode. numa semifinal, o Flamengo, numa final o Galo, por exemplo. Pode E aí eu vou ser obrigado a te lembrar que em 2019 eliminou o Super Flamengo do Jorge Jesus no início da trajetória. né O Jorge Jesus tinha acabado de chegar e eliminou. E aí, da mesma forma que isso pode acontecer. O que eu quero dizer é que muitos desses times que estão na Sul-Americana e na Libertadores estão na Copa do Brasil, e da mesma forma que o Atlético pode ter que passar por Flamengo, Palmeiras e Galo numa Copa do Brasil, e, e teoricamente não vai acontecer na Sul-Americana, esses times também podem se enfrentar. Você faz um sorteio, claro. cai já nas oitavas em Flamengo e Palmeiras, e quem passar pega o Galo. É, o passado Platão, deu, né? deu Atlético e Atlético Mineiro e Palmeiras na Libertadores, por exemplo, e na Copa do Brasil deu Flamengo e Galo, né? É isso, Parado. né? E, e o Galo deu azar de pegar o Palmeiras em três Libertadores consecutivas, né? E perdeu todas. Então, eu acho que é isso. Mas acho que o, o, o título de hoje para o Atlético ele é bastante significativo. São 28 taças, não é pouca coisa, né? E acho que ele dá uma descortinada, no, no caminho legal aí. Eu não vou eu longe deixe... com vocês, Pinduca. É porque Deixa eu, eu só fazer rapidinho. ainda. Desse... Desse que você falou das taças, antes, de eu só agradecer o, o Luiz Ribeiro, que também é, se tornou membro do canal. Obrigado, Luiz Ribeiro. Faça como o Luiz Ribeiro aqui e tantos outros, né? Só nessa live aqui nós já temos o Tuan, o Lion, o Bruno, o, G, o Gil e o Luiz Ribeiro, agora que se tornaram membros, além dos outros que já são membros aqui do canal desde ontem, quando o Napa anunciou a novidade. O que é colocar para vocês aqui do título, o Rodrigo, acho que. É, fez essa, essa conta Isso. de 2000 até 2024, né? O Atlético tem 11 taças, né? Com a de hoje, contra 9 do Coritiba. E se você vai para um recorte dos últimos 10 anos, o Atlético é o grande campeão seis. do estado do Paraná. Enquanto 6, seis, seis, o Coritiba duas e o Londrina duas nos últimos 10 então, anos. Então, dos últimos, dos últimos 10 anos, veja só. Então, o Atlético, ele a, a, era algo que muita gente já desconfiava, mas pela a maneira do Atlético trabalhar o campeonato estadual em algumas temporadas, que era colocar juniores, co, outras vezes aspirantes, é, me, time misto, etc. O, o Atlético ele, ele, vai, ele vai mostrando dentro de campo também, Napa, essa sua. É, posição que ocupa no futebol brasileiro e por consequência no futebol paranaense, ele está sobrando. Né? Com todo o respeito ao Coritiba que hoje joga a Série B, pode ser que ano que vem joga a Série A, mas a gente tem visto o Coritiba num um recorte dos últimos 10 anos também, não conseguindo se manter na Série A, né? O Operário, ele tá aí, é, um ano em Série B, um ano em Série C, é, o Londrina também mesmo, mesmo patamar e os times do interior que estão chegando ultimamente têm sido os de camiseta tradicional como você citou Londrina, Operários que ganhou também título esses anos e as novidades que são o próprio Meu. Maringá que é um time que tem menos de que é de 2012 se não me engano o FC Cascavel reformulado né só que mesmo assim o atleta está muito na frente né o campeonato é, local eu, eu, eu acho é que isso aí que você é... fala não... a métrica não é o, o estadual tá porque se você pegar o recorte do estadual, vamos lá, em 2022 o Coritiba eliminou o Atlético, ganhou um, empatou a outro, tá? E o Atlético já vinha de título de sul-americana, Copa do Brasil, um monte de coisa. O 2021 a final foi Londrina e Cascavel e Londrina foi campeão. E nos últimos dois anos não teve Atletiba. chegaram é, Cascavel e Maringá. Então os personagens são quase sempre os mesmos, são cinco times que hoje tem força no futebol paranaense. O Londrina, que não foi muito bem esse ano, o Operário, que foi semifinalista de novo, Maringá, que foi vice-campeão de novo, que tinha sido em 22, Atlético e Curitiba. Esses cinco aí. No âmbito estadual, vamos imaginar que por qualquer razão que não aconteceu, é só um exercício aqui, Londrina ganhou o primeiro jogo 1 a 0 e segurou um empate na baixada. O Atlético estaria eliminado. tá? Então, seria uma uh... É, seria esportivamente uma vergonha pelo investimento e tudo mais. Mas onde eu quero chegar com esse raciocínio? Que se você faz um recorte de 10 anos, se você amplia isso para 10 anos, e você pega os resultados do Atlético dentro do Estado e fora do Estado, aí você chega onde você está dizendo. Por quê? É, acho que tem um título, 10 anos é 14, né? Então, Londrina. É 15 operário. Se bem que 14 já não entra, porque senão dá 11 competições. Então é operário, 16, Atlético. É? é a partir de 15 mesmo. Uhum. É: 15 Operário, Atlético, 17, Curitiba, da... 18, 19, 20, Atlético, 21, Londrina, 22, Curitiba, 23, 24, Atlético. Então o Atlético ganhou 6, Seis. Seis, Seis, né? 6 Seis em 10. E de quebra se é que isso pode ser considerado um bônus, porque na verdade é o oposto. Foi campeão da Copa do Brasil, duas vezes da Sul-Americana, vice da Copa do Brasil, vice da Sul-Americana, da, da, da Copa Libertadores. da Libertadores, né? e frequentou competições internacionais todos os anos. Isso sim mostra a hegemonia. No âmbito estadual, é, o Maringá, gente, que para mim fez uma final muito digna, é competitiva, e o placar talvez não, não mostre isso pelas circunstâncias do jogo. Mas foram jogos apertados. O primeiro jogo foi muito difícil, o Atlético meio que achou o gol. O segundo, depois do gol do Pablo, é exemplo do que havia acontecido com o operário, controlou. Mas é, o Maringá foi rebaixado, cara, há duas, três temporadas, antes do vice-campeonato para o Curitiba. Porque o estadual é muito curto e vai ficar mais curto ainda com 12 datas que é a programação para o próximo ano. Então, essa hegemonia, que muitas vezes o torcedor vai imaginar, o Atlético vai ser tri. Vai ser Tetra, vai ser Penta, Hexa, Enia. Como o Grêmio, não... por exemplo. Como o Grêmio não, tem mas conseguido. Mas pode não acontecer, sorte... já não aconteceu. O Atlético seria hoje. É que foram dois anos, né? Perdeu uma para Curitiba no meio do caminho. Mas aquela derrota para o Cascavel é mais inesperada que no clássico, teria sido Tetra e talvez Hepta, se passasse do Curitiba. Não acontece, é... porque num jogo mata-mata isso pode acirrar. Agora, se você pega o todo. Você pega recorte de 10 anos, o desempenho dentro de casa do estadual e o desempenho fora. Se você pega aí que nos últimos três estaduais foram duas derrotas, essa por Curitiba de 22 e essa agora do, do Londrina, Entendi. aí você tem um, um todo que te permite dizer que há uma hegemonia. Quem assistiu o jogo na Insport sabe que, quando eu terminei o jogo, né, quando a, o Atlético foi efetivamente campeão, eu disse: o Paraná tem um dono. Clube Atlético Paranaense. Isso é hoje, amanhã a gente não sabe, mas hoje, para mim, está bem caracterizado essa superioridade, menos pelo estadual e mais pelo todo. Então, a minha ideia do raciocínio era essa: né? é, o todo do recorte dos 10 anos coloca o Atlético muito na frente dos seus rivais, né? que, que você citou aí: é, duas Sul-Americanas, Copa do Brasil, as participações em Libertadores. Só que a pergunta é: por que o Atlético não fazia é, é, transparecer isso no campeonato estadual? Aí são N explicações. Uma que eu concordo, tem duas, eu coloco. Aqui, aí, até, eu tenho eu, duas não, também. Que você, eu, eu, que você tem coloca duas e eu aí. Quero, eu... quero acelerar, então, tipo, porque eu, assim, eu realmente não posso ficar mais. Eu tenho coisas pessoais sim. a resolver aqui. Mas, assim, então, a primeira é, delas. Por exemplo, o mata-mata, que você coloca. Mas o pro, pro Atlético, ele. É, por muito tempo ele tirou a credibilidade desse campeonato. Por muito tempo. Isso ajudou também, sabe? O Atlético, ao tirar o peso, ele ajudou a lidar com o primeiro fracasso, depois o sucesso. Tá, deixa eu só. Você vai concluir aqui, só agradecer aqui o criação da inteligência artificial também estar aqui com a gente como membro do canal. O, o Harder Designer também já entra como membro do canal. Obrigado. Ele, eles escrevem aqui. Lancei o um membro para fortalecer o trabalho de vocês. Atlético me deu muitas alegrias. Forte Valeu. abraço. E o Harder coloca aqui um salve especial para toda a bancada aqui de São Bento do Sul, Santa Catarina, que está com a gente. O Haroldo é, também. O Olha, o Haroldo, cara, se eu não me engano, se... me corrija, Haroldo, se eu estiver errado, mas você é lá do sítio cercado, se eu não me engano, sempre ouvindo a gente, né? E está tornando membro aqui e mandando também um super sticker, que aqui não apareceu, não sei se no chat aparece. Obrigado. Aqui aparece, também vocês não. podem aparecer, né? É. é, vocês <laughs> podem mandar super sticker, super é, chat, super confusão. E nós nós estamos começando nisso ainda, tá, pessoal? Então, é, peço desculpas, aos poucos os produtos vão melhorando, mas nesse momento o mais importante para nós é que vocês apoiem, mostrem que vocês gostem e nos ajudem a manter esse canal em pé. É, eu sei, normalmente eu sou criticado aqui por atravessar e tal, mas hoje especialmente foi um dia de bastante trabalho. Eu tenho bastante coisa para ver. Vou tentar te responder e deixo a palavra para vocês aí, agradecendo a todos que, que estão com a gente. Né? É, duas coisas, né? Primeiro, é, houve um, um tempo em que o Atlético plantou essa estrutura. Né? O Atlético ele, ele ganhou títulos, mas ele ergueu duas arenas, basicamente. Ele ergueu uma primeira arena em 99 e depois uh, remodelou para a Copa do Mundo. E isso toma investimento, sem dúvida. CT é, bem alinhado e tal. Então, esse, essa estrutura tomou um tempo para ser feita. Uh, e é inevitável falar no Coxa: o, o Curitiba tinha um padrão de gestão. O Curitiba sempre foi mais caótico nesse momento, é, nessa relação, porque o Curitiba ele é mais democrático. E se, de uma maneira, ele é mais democrático, por outra maneira, o fato do Petralha ter o controle do Atlético é, em várias decisões, isso ajuda. Né? Isso ajuda. É, vamos pintar de azul ou de amarelo? Vamos pintar de azul. E pinta de azul e está pintado de azul e acabou. Enquanto o Curitiba fica lá, vamos pintar de azul ou amarelo? 30% acho que é azul, 25% acho que é amarelo. O resto está em dúvida e queria talvez um. Isso é fala lá do G5, né, querido? É, Sim, que mas... é gestão. Uma... Mas quando o Coritiba teve um presidente, Wilson Ribeiro de Andrade, que é, foi mais é, firme nas decisões, fez valer as suas opiniões, ele chegou a um tetracampeonato estadual, enquanto o Atlético reerguia seu estádio, né, e dois vice-campeonatos da Copa do Brasil, um deles especialmente, eu acho que muito prejudicado pela arbitragem, que foi contra o Palmeiras, né, que tem um pênalti no Checo aqui em Barueri é, escandaloso. Mas o que, que eu quero dizer? É isso que eu sempre falo, em, em tamanho de potencial eles meio que se equivalem. O Atlético, nos últimos anos, amadureceu o seu projeto, a sua estrutura. Veja o que aconteceu esse ano é, com o Atlético em relação a, aos ingressos. Para mim, é o maior sinal de como você muda um astral. O Atlético tem um estádio para 42 mil pessoas desde 2014, ele nunca teve uma média que passasse 20, 25 mil. Nem nos anos em que foi campeão da Copa do Brasil e da Sul-Americana. Neste ano, ele tem uma média superior a 30 mil. E só jogou estadual até agora. Não jogou... Não teve um, um Atlético e Flamengo, um Atlético e Corinthians, nada disso. Só jogo aspas, pequeno. Né? Vai ter aí Sul-Americana pela primeira vez. É, por quê? Porque o ingresso está mais acessível, cara. Então, a, a partir do momento que essa estrutura trabalhar efetivamente para o Atlético e ela já vem trabalhando, aí sim... Essa hegemonia que lá atrás o Marcos Maluceli chegou a dar uma entrevista dizendo: Ah, estamos 10 anos à frente do Curitiba. Na época não estava. Durante um tempo até estava um pouquinho atrás. Mas hoje está. Hoje está porque o Curitiba tem que percorrer todo esse caminho de reestruturação para tentar competir. Num jogo mano a mano, como aconteceu no brasileiro do ano passado, vai ganhar. Pode ganhar. Agora, na média, esse recorte a superioridade é ela existe, ela é flagrante. E só fazer uma, uma colocação, não, eu sei que você está com apurado aí de tempo. É, eu falei agora, antes de você entrar, na questão da média, né? do Atlético é a maior média da história dele no Campeonato Paranaense e não dá para também a gente falar, ah, mas é ano do centenário, o torcedor se engaja mais, o torcedor se engaja mais, mas é aquela coisa, ou você pode ou você não pode, e o torcedor não vai torcer mais pro Atlético porque é ano do centenário, ano que vem é. vai torcer igual, ano anterior torceu igual, então assim, é realmente é a política de ingresso que era uma coisa que a gente batia na tecla sempre aqui no canal, né, Nando? Exato. E acho que o leitão, nesse aspecto, ainda tem algumas barreiras a vencer, mas se ele saísse do clube amanhã, essa já seria uma grande herança, porque, acima de tudo, ah, para quem só pensa em dinheiro e não no benefício do estádio cheio, do impacto da imagem, de levar jovens a conhecer o estádio, né? É, tem arrecadado mais também. Então isso conta bastante. É, Pinduca, Eu... Félix. Férias... Torcida do Atlético, que está com a gente em maioria, torcedores de outros times que estão aqui com a gente também para curtir a live, bate-papo. Quero agradecer a todos, sigam aqui com o a Julián, live. É, o o, o Julian que, que vem, vem ser um novo membro, sigam eles aí. Né? O, pessoal o que ele do... escreveu para você, Ian. O NAPO, né? Isso é, pra... <laughs> Não, negativo. É... Mas, enfim quero agradecer demais a todos, foi realmente muito legal estar de novo com vocês no Paranaense, obrigado ao JC aí, que está lá nos States participando conosco, tá? É, espero que a gente se reencontre em breve, não aqui no canal apenas, mas em outros momentos em que eu possa falar do, dos times paranaenses, parabéns ao Atlético pelo bicampeonato, muito merecido, muito justo, festa para vocês todos rubro-negros nessa noite. Obrigado, Napoleão de Almeida. Eu quero agradecer o J Travel aqui. O Napo já falou: falou, Napa, até uma próxima aí. Seguimos um aqui com o Podcast Sul, JC Travel. Boa noite, Cornetas. Dali Furacão, daqui dos Estados Unidos. Abraço, o Robson. O canal é extremamente bom. Assisto todos os conteúdos do Furacão. O Coxa continua sendo rival, mas está muito atrás é, hoje. Só Aliás, assistam, é. assistam também o, o, o conteúdo do Coxa, que está aqui no canal também. Isso ajuda é, a o... fortalecer é, o Podcast Sul. Antes, Rodrigo, deixa eu só colocar é. a imagem aqui que eu prometi. Uhum. Vai fazer um barulho aqui, mas é a imagem. Vou tentar. Deixa eu baixar o volume. Deixa eu tirar aqui também o. Esse aqui, ó. É, essa imagem que eu mandei para o WhatsApp ela perdeu um pouco a qualidade, mas em breve postaremos ela na qualidade real. É o momento que chega a taça, está aqui o, o Lucas Rocha, filho do Gil Rocha, é o troféu Gil Rocha, homenagem ao jornalista. E aí, uma surpresa: ó, passaram a taça para o Mário Celso Petralha. Mário Celso Petralha é, segurou ali, não sei se é tão leve a taça, mas ó, o Thiago Heleno está junto e ele levantou. Mário Celso Petralha aí. É, já ficou eternizado com o nome do estádio... E aí levanta a taça... Toda a festa na Baixada... E aí aquela... A francesa... Percebam... O homem levanta, deixa pai. a festa... Foi embora... Olha ele aqui... O homem deixou a francesa... Né, mastigando um chiclete ali... Acho que um ping pong da, do Pantana, Pantanal... Né, que é Aquelas figurinhas do Pantanal... E aquela festa ali... Uma confusão, um fogo ali dentro do estádio... Portanto... A festa na Baixada, um pouquinho de lá. É, e o Petralha saiu ali de mansinho, né de fininho. Veja só. E o torcedor grita bicampeão, portanto, o Atlético, merecidamente campeão estadual durante todo o campeonato, foi é, a melhor equipe. Rodrigo Férez. Não, é o que eu ia falar, só para complementar também, que você, a gente estava falando dessa, desse século né, do Atlético é, no que toca o campeonato estadual. É, e, de fato, para mim, aqueles dois motivos que você fala, por que, que o Atlético não consegue ter essa hegemonia que, por exemplo, o Grêmio tá demonstrando lá no Rio Grande do Sul, né? Ou o Trotto, outros clubes acabam conseguindo, aí um Penta, um Tetra e tal. Cara, para mim tem dois motivos muito importantes. O primeiro é que o Atlético, como você falou, ele acaba colocando um pouco de lado pra, na, na tentativa de, de, de revelar jogadores, né, cara? E, e, e o exemplo absurdo, né, que o Atlético conseguiu em 2018 e conseguiu o título, né? Como, como prova desse trabalho, revelou o técnico. Que o Thiago Nunes, é, se não fosse campeão, talvez não, não tivesse tido sequência no Atlético. E ele foi campeão da Sul-Americana campeão da Copa do Brasil. Revelou Bruno Guimarães, Renan Lodge, Léo Pereira, que estava embaixo. Então, assim, só com esses craques aí, né, Pedro, com o Atlético, além de né, ter ganho em termos é, de título, né, com, e, e depois, né, posteriores, também muito dinheiro, né, ganhou com esses jogadores. É, e também, para mim. O outro motivo é aquela limitação, né, no, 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 na inscrição dos jogadores. Aqui né, esse ano não teve, né, mas nos outros anos acabou tendo isso aí. Então o Atlético ele acaba, porque por exemplo o que que aconteceu ano passado, Piduca? Você vai lembrar muito bem. O Atlético na tentativa desesperada do Felipão de, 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 de colocar o, o Paulo Turra dentro do cenário como um grande técnico, um potencial, o novo Thiago Nunes, enfim, chamam como quiserem, né? É, forçou o Atlético a jogar, com o Fernandinho jogou 15 dos 17 jogos ano passado, do, do estadual. O Thiago Heleno, praticamente também todos. E aí chegou no final da temporada: o que aconteceu? O Atlético, jogadores com a língua de fora, muitas lesões, né? não foi feita essa mescla, sabe? Coisa que esse ano o, o, o Cuca, né o Osório, enfim, quando estava aí, conseguiram fazer melhor. É, mas eu acredito que, na verdade, o Curitiba nessa década, né? Tirando ali o comecinho da, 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 da década passada, no caso 11 12, que ele chegou às finais da Copa do Brasil, é, sem querer tirar o um mérito ele chegou às finais, mas naquelas finais não tinha os times da Libertadores, né? Que acaba, claro, facilitando um pouco. Depois, a partir de 13 que entrou esses times, o Atlético chegou na final, né? Acabou perdendo o Flamengo. É, o Curitiba, ele vem numa decadência, né, cara? Técnica, é, até de identidade, né? Porque, porra, desde 2012 o Coxa tá ali. Às vezes não brigando para cair diretamente, sabe, Peduca? Assim, não, não que alguém brigue para cair, no caso, para não cair, né? Óbvio, né? É, de estar tá ali com a corda no pescoço, ah, escapou por um ponto na última rodada e tal, mas tava ali, sabe? 12 tava ali. Olhei as tabelas hoje, né? três, quatro pontos do do primeiro que caiu e tal, né? Mesmo com o Alex na época, né? O Alex Cabeção, né, Peduca? A gente sempre encontra o Alex, tudo quanto é restaurante aqui, qualquer dia eu vou mandar um abraço pra ele lá. mas... como o é... Alex Otan, né? Alex Otan é. é. Sacanagem. Mas enfim, aí o Coxa ele, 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 ele cai, né? Depois de, de por, 15, 16 ali na, passando, raspando, 17 cai naquele jogo contra a Chapecoense, né? 18 não sobe, 19 sobe, 20 cai, né? com várias antecedências. 21 sobe, 22. É... Desculpa, é, 22 ele escapa, né? Que foi a campanha com o Guto lá, Léo Gamalha, fazendo um monte de gol no contra Pereira e tal. E no ano passado, uma vergonha. A campanha do Curitiba, é, a imprensa, no geral paranaense, né ela passa muito pano para a situação do Curitiba, sabe? Ah, porque o Curitiba é isso, o Curitiba é aqui, amigo. O que o Curitiba fez no ano passado foi vergonhoso. A campanha do Campeonato Brasileiro foi a pior da história, né, Peduca? Então, realmente, é um rival que está muito aquém do Atlético. Pode ser que amanhã, depois. Melhore, né? Realmente aí tá se reestruturando, questão de SAF e tal, mas por enquanto, até agora, isso não sou eu que preciso falar aqui. Você pode pegar qualquer canal especializado no Curitiba aí. Sei que o papo aqui é o Atlético, mas só para falar um pouco do rival que mais uma vez não chegou, né? Na final do, do Campeonato do Paranaense, é, a, a SAF tá sendo bem questionada lá, mas enfim, é, o Atlético, então ganha esse título, né? É, discordo quando alguém fala que não fez mais que obrigação, que tem que ganhar porque é a melhor futebol, amigo. É um jogo que não é exato. Você não consegue é, implementar a exatidão porque é jogado com os pés, né? É, então, o próprio Petralha fala isso. Então, você pode ser melhor, mas tem várias nuances, táticas, sobrenatural do Almeida, uma arbitragem ruim, uma expulsão equivocada, um gol mal anulado, várias situações que, que podem realmente te tirar o título em dois jogos, né? Então, o Atlético, ele fez por onde? Hoje, é, para mim, falando um pouco mais do jogo, teve alguns jogadores que se destacaram muito mais, né? O Bento, realmente, aquelas defesas que ele fez... Já valorizou quanto ali, Piduca? Mais uns 3 milhões de ah, euros aí, mais ou menos. Tá demais, o Bento tá valendo demais. É, quero agradecer, temos mais dois membros aqui é, entrando no nosso time: o Robson Luiz, isso é muito importante para nós, obrigado. O Kiri Figueiredo, que é parceiro antigo nosso aqui dos likes e também é, do, do, dos comentários. O Julian comenta que chegando agora da Arena. Na hora, reparei a cena do Petralha. Pablo cedendo a taça para ele levantar. Tá, o Kiri diz aqui: vocês merecem. É, o Rodrigo, que também é membro, parabéns. O Bruno Negro jogou, se deve jogar. E o Canobio, mais uma vez, errou. Está <laughs> aqui. A Johnny, que o Johnny, né? Operário, foi campeão 2015, foi campeão 2015 em cima do Coritiba. Em pleno do Pereira, vejam 3 só: a 0, são as 3 a 0. É, é se não me engano, naquele ano o Coritiba contratou o Rui do, do, da tá do, do, do Operário. É. é isso. E tem um comentário aqui do Deixa eu pegar aqui do Amoriel que coloca aqui Atlético 16, 18, 19, 20, 23, 24. E detalhe: o até comentou. Que 17 foi um Atletiba, né? O Atlético perdeu o Atletiba se ele ganha ali, Rodrigo. Ó, 16, 17, 18, 19, 20. É, deixa eu ver aqui. Daí 21. É que aquele de 17 Atlético, perdeu 3x0 na arena, né? Primeiro jogo pro Curitiba. É, daí 21, o Atlético foi quarto colocado, 22, Daquilo quarto bloqueio. também. É, e convenhamos, né? 21 e 22, o Atlético tinha times interessantes, né? O Atlético poderia estar ganhando desde 16, no estadual, para você ter uma ideia. Não, não tem como falar que 21 não tinha, né? Apesar de, sei lá, porra, Nicão se desdobrando, Renato Kaiser, né? Que é um jogador né? meio limitado e tal, né? Pô, o Atlético chega na final da Copa do Brasil e ganha sul-americana, né? Então poderia muito bem ter ganho o Campeonato Paranaense, né, Uma pergunta interessante aqui do Daniel. Obrigado, Daniel, pela pergunta. Quem foi o craque do campeonato, Rodrigo? É, o artilheiro, nós sabemos que foi o Robson do Curitiba. O jogador acho que mais decisivo do Atlético foi o Pablo, né? Não precisa Entendo. nem dizer por quê, né? No, nos jogos mais difíceis aí o Pablo apareceu. Agora o craque do campeonato, cara. Cara, assim, é eu, eu acho, tá? Que. É difícil a pergunta, né? Porque o Atlético, como eu falei, você tem que saber separar o Atlético de Juan Carlos Osório e o Atlético de Cuca, né? E realmente a mostragem com o Osório foi maior. E você nem tem como avaliar os jogadores que ele colocou, porque era uma salada, né, cara? Cada jogo mudava duas, três, quatro peças, jogadores jogando em outras posições. Então, realmente era uma coisa horrorosa, né? É, eu gostei muito do Campeonato do Kaique Rocha, né? Eu acho que realmente o jogador que jogou todos os jogos é. É, eu até tava comentando com meu pai hoje assistindo o jogo, é, eu acho que é difícil até pro Gamarra entrar nesse time agora, né, Peduca, se você, não sei se você mesmo consegue enxergar o Gamarra tirando o Thiago Helena que tá comendo a bola e o Kaique Rocha que também tá muito bem, eu acho que o Gamarra vai ter que é, reconquistar, né, o lugar dele, veio para ser titular, né, realmente, mas o tá eu até está muito bem servido nessa posição. Né? Eu acho que o torcedor tem que ter em mente o seguinte: quando o Osório fala que no futebol não tem falava, né? que o futebol não tem mais 11 titular, aquela coisa toda, ele não está tão errado. né? Mas o que, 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 que era errado no trabalho do Osório, no meu ponto de vista? Ele mudava muito o time de um jogo para o outro. E a gente sabe que o Cuca está fazendo em poucos jogos, se não me engano já são seis, né, Rodrigo? São seis. Seis, seis vitórias. Cinco, cinco, do, cinco do estadual e uma da sul-americana. Ele tem mudado o time de um jogo para o outro, mas, a, mas a, a espinha dorsal do time é a mesma. Né? E, e aonde que eu quero chegar? O Thiago Heleno e o Kaique hoje estão muito bem, o que poderia a gente concluir que o Gamarra ficaria no banco, mas vai chegar uma semana que o Atlético vai enfrentar um Flamengo na quarta, no domingo, um São Paulo e, por exemplo, numa terça, um jogo decisivo de Copa. Daí você vai ter que usar esses jogadores. Né? Daí o Gamarra vai ter que jogar um jogo, outro jogo vai ter que ser outro, às Pedro vezes Rir, o Thiago não vai. Rir. É? Exato. Aí que tá, eu acho que nesse ponto isso pode acontecer. Né? É, na na é, verdade, nesse... na verdade, assim, é, é, concordo, concordo plenamente contigo, a questão do elenco, né? Eu acho que até na é. terça-feira que vem a gente vai falar um pouco mais sobre esse jogo da Sul-Americana, o Cuca deveria dar uma rodada aí, do elenco, né? É, mas a questão do Crack ainda, só para responder o Daniel, obrigado aí pelo, pelo superchat cara, é... eu concordo também em relação ao Pablo, né, isso aqui também é muito difícil, porque a gente tá falando do campeonato, né, então de todos os jogos, né, são, são o quê, 10 na primeira fase, 11 na primeira fase, né, Pindu? e aí depois mais 2, 4, 6, são 17 jogos, né, o Pablo jogou o quê? Não jogou todos os jogos, né? jogou aí, enfim, jogou. né, então, vários jogos que ele não jogou. Eu, eu, eu acho assim, o Zé Vitor, se levasse esse, esse, esse prêmio, vamos dizer assim, né, um prêmio de consolação, não seria uma, uma má escolha, né? claro que a live aqui é do Atlético o jogador que hoje falou também depois do jogo aí que vai ser um sonho vestir a camisa do Atlético que trabalhou a vida inteira para isso para ter essa oportunidade de jogar num clube dessa grandeza primeira divisão eu gostei muito do jogo dele hoje é, é lógico, vamos falar que... já do uhum. dele porque eu também tenho um, uma, uma crônica uma, uma crítica para fazer sobre o jogador uhum. é, vou nessa mesma esteira sua Gostei demais dele, tem um porte físico interessante, ele é alto, ele protege muito bem a bola, é habilidoso, bola cara, né? é habilidoso no sentido assim, se a não, o cara é um brucutu, é, um, é uma girafa, né, você acha que o cara é desengolçado, não, ele protege muito bem a bola, ele pisa muito bem a bola, ele pensa muito na frente, ele deu calcanhar no 1-2, um né e apanhou uma barbaridade do Fernandinho, do Thiago Heleno, do Pablo. O Hugo Moura entrou pra bater nele, mas daí ele não viu a cor do porco, o Hugo Moura. Que o jogador é muito é, é, detalhe, eu... o cara jogou os 90 minutos. Sim. É, o Atlético ainda não bateu o martelo oficialmente, é, Mas a gente sabe que no futebol essas coisas é tipo o Esqueci o nome do camisa 5, que é do Coxa lá, o Morelli. Morelli. é tipo Morelli e o Coxa, tá certo só não assinaram entendeu então o que que acontece o Atlético muito provavelmente agora passada a ressaca aqui do título vai entrar em contato com o Maringá se abusar esse jogador nem volta fica por aí pega um uma parte hotel alguma coisa aí fica pela cidade Ele tem coisas lá né e Maringá para resolver né enfim né com certeza né Pedro? mas assim é, é... é... Mas não, o que eu é... quero dizer é que está praticamente certo, né? Uhum. Falta, lógico, que ajustes salariais, né? As famosas é, é, benesses aí que os jogadores recebem quando faz um, um contrato. Mas eu estou uhum. para dizer o seguinte, cara: eu posso estar tá muito errado, muito uhum. errado. Eu confesso que não vi esse jogador, né? Não olhei para ele, passou desapercebido. Mas hoje eu fui para o jogo para observá-lo e eu achei esse jogador bom ao ponto ao ponto que se se tivesse no Atlético já hoje ou amanhã já poderia jogar na terça-feira para você uma é. ideia é. ah mas vai tirar quem o Zappelli olha eu eu, eu vou falar uma coisa para é você eu gostaria função, muito de... né? não é, eu gostaria de ver muito o Zappelli com o, com esse jogador é. Faz, é. fazendo o quadrado ali porque ele pode jogar na do Christian. E é um cara novo, né? 23 anos, né, Pinduca? E, e assim, o pessoal até ouviu alguém perguntar qual que é a posição dele. Cara, é um jogador dinâmico, né? É o cara que preenche o meio ali. Ele, ele faz segundo volante, faz meia direita. Apareceu em todas as posições hoje, né, Pinduca? é De Sim. segundo, de pela esquerda, pela direita, se aproximando um pouco mais da área e tal. É, eu acho que ele também, pelo, pelo porte físico, tem condições de fazer o primeiro volante, né? No caso, é um jogador, como eu falei, bem dinâmico, né? E eu acho que é muito importante o Cuca começar a pensar né, não, não ficar com aquela coisa de, de sabe já estabelecido. Não, o reserva do Fernandinho é o Hugo Moura, é só o Hugo Moura, é só o Hugo Moura, porque assim ele, ele começa a ter um, um leque de opções para essa posição, né? Que é primeiro volante, segundo volante, essa faixa central do gramado ali é que é muito interessante. Você tem Fernandinho, você tem Eric, você tem próprio Christian Alex Santana, é, o Zé Vitor. Agora, né? E o Gumoro, ele tem que ser a última opção. Acho que até deu uma melhorada o Gumoro, né, Piduco, também, assim, nada absurdo e tal, enfim. Mas é um jogador que a gente já conhece, sabe, que é limitado tecnicamente. E esses caras que todos nós estamos falando, Eric, Fernandinho, Alex Santana, cristian Zé Vitor, pelo que demonstrou, não hoje, Piduco, mas durante todo o campeonato, sabem jogar, né? Então ele não pode se prender a essa questão, porque o Fernandinho é o mais velhinho aí do, do, do atual time do Atlético e claro que em alguns jogos ele não vai jogar, né? Mas eu acho que o Cuca vai fazer essa adaptação, sabe? Vai estar ciente aí que se pode usar mais o Alex Santana, né? que hoje ganhou ali tranquilo do, do jogador do Maringá e rolou para o pro, pro Mastriani, né? Artilheiro Zasso do Atlético aí, colocar a bola para dentro, fazer o 3 a 0 é, E é bom, cara. Só que assim, é, pensando na parte ofensiva, né? O Atlético ele tem esses problemas que a gente está vendo de maneira notória, né? O Canóbio... Pé de pantufa, né? Não, não, Realmente é o inimigo do gol, né? O Coelho também, né? Pelo menos quando jogava, agora o Coelho tá um pouquinho de lado, né, Piduco? Um pouquinho mais esquecido aí, porque não tem aparecido pela limitação de gringos dentro do campeonato estadual. É, o Julimar também tem provado que ele é muito parecido com o Canóbio, né? É um Canóbio sem grife, né, Peduc? Esforçado, corre, briga, luta, se dedica mais com a bola no pé para dar um passe, para dominar, para fazer um arremate pro gol, para efetivamente fazer o gol, tem muita dificuldade. Né? É, o coelho como eu falei, é muito similar. O Benítez ainda está numa espécie de adaptação, jogador ainda, para mim, ainda abaixo fisicamente né, da exigência do futebol brasileiro. Então, esses são os pontos que o Atlético tem. Né? Atualmente são esses jogadores aí. Então, até por isso que urge essa, essa situação do Atlético trazer um ponto realmente mais eficiente, né, que coloque a bola para dentro. É, o, o Lion está perguntando aqui se a gente sabe o valor da multa rescisória eu não tenho essa informação, mas eu acho o seguinte, não deve é, ser o, um... O Vitor, desculpa só, Pedro, o Vitor lembra do Felipinho também, eu sabia que estava esquecendo alguém. O Felipinho também, né? Um jogador com muita qualidade. É, Mas o, o valor da multa eu não sei, mas a gente tem que pensar o seguinte, minha gente, é, nós estamos falando de um jogador que está no Maringá e o Maringá é um clube de futebol que existe para isso, para vender jogador. Não vai querer dificultar. É, ah, pode ser que, sei lá peça um pouco mais do que pediu antes, por exemplo, pode, né? Mas aí tudo faz parte da negociação. Mas, mas hum. o Atlético, pediu que ele tem muito essas parcerias com esses times menores, tudo respeito ao Maringá, né? De deixar esse clube com uma porcentagem do jogador, 15%, 20%, 10%, né? 25% Sim, e tal, porque Porque, porque basicamente, futura... vi, basicamente vira uma aposta, claro. Porque a gente não sabe se esse jogador vai ser o novo Bruno Guimarães. Entendeu? Que se ele vai ser um jogador que vai ser bem vendido. Então, às vezes, o Atlético ele abre mão de, é, de ter né, 100% do jogador para comprar essa aposta, junto uhum. com, com o clube que está disponibilizando o jogador. Minha gente, a live ainda tem mais alguns minutos. A gente vai ouvir a entrevista coletiva do Cuca, que é o nosso próximo personagem. E vamos falar de Sul-Americana aqui ainda no canal. Então fique com a gente, vou colocar aqui né, a, a transmissão né, para a gente é, ter aqui certinho o Cuca falando após o primeiro título dele, como atleticano e técnico agora. Vamos lá, vamos lá para sala... é, a sala. Vamos lá, vamos lá. Parabéns pelo título. Queria que você falasse para a gente desse título de uma maneira para você talvez um pouco dividida. Primeiro, que foi ter o primeiro título como técnico do Atlético. Mas também desse cuca, torcedor do Atlético, tem um gosto diferente também nesse ano tão especial, esse ano de centenário. Bem, boa noite. É, sem dúvida nenhuma, tem um, um gosto diferente porque é o meu clube, né? O clube do coração e o clube que eu, como torcedor, eu não consegui vê-lo campeão, né? Naquele tempo eu era eu tava Tava, tava duro de ser campeão de 70, 80, não fomos nenhum ano campeão. Depois que eu saí para jogar, daí o Atlético foi. Então foi para mim uma emoção bastante grande poder ser campeão junto é, da minha torcida. Né? Mas eu não posso, de maneira alguma, deixar de, de dividir esse título com o Osório, com a equipe, comissão técnica dele, que foi quem tocou a maior parte do campeonato. Então a minha medalha vou mandar direto para ele lá. O Cuca Edson Tomás da Rádio CBN Boa noite. A Letícia disse que foi o teu primeiro título é, aqui né, no, no Atlético, mas também o teu primeiro título em Campeonato Paranaense, né? Que quando você dirigiu os outros dois clubes aqui da capital não, não, não chegou fez. a disputar Campeonato Paranaense Regional também. Queria que você falasse a respeito da atitude da equipe dentro de campo, porque Ganha um jogo lá em Maringá, vem com uma vantagem, tem 40 mil torcedores ali para te apoiar e tudo mais. Se entra frouxo, certamente teria algum problema, até porque o adversário não está à toa, não estava à toa na, na, na disputa do título. Queria que você falasse exatamente o que é que você colocou durante a semana no trabalho ah. psicológico dos jogadores para que entrassem ligados, como isso aconteceu. Sim, e junto disso, se você me permite, tem a sul americana as viagens desgaste de ida e volta do jogo. Então o que a gente fez foi mesclar bastante, eu troquei sempre cinco jogadores para cada jogo. E fazendo isso, a gente faz com que os jogadores se sintam úteis e que você faça uma disputa entre eles interna a ponto de de que eles subam de qualidade, né? Hoje você não pode cravar ninguém, pode cravar, nem eu, um time titular se você puser um ou outro jogador, você está fazendo certo e vai estar ao mesmo tempo fazendo errado, porque eles estão no mesmo nível. E isso é importante, né? no momento que vai começar outras competições importantes, você está com o elenco quase que todo do mesmo nível, né e com moral elevado, coisas que a gente, terça-feira, já vai ter que estar tá provando de novo. Cuca, boa noite. Robson De Lázaro, e Rádio Transamérica. Chamou muito a atenção na primeira resposta você dizer que vai mandar a medalha para o Osório. Não sei se, se é algo figurado ou não, mas de qualquer maneira representativo. Não figurado. É, real não, mesmo. Claro, claro. Tá. É, então, em cima disso, queria te perguntar como que foi é, naquele momento da, da chegada, né? Porque era um trabalho que vinha sendo muito contestado e tanto que ele acabou saindo. É, de que maneira foi herdar o que vinha sendo feito, tentar ajustar um pouco a tua cara, embora em poucos jogos ainda, no Paranaense, cinco jogos, cinco vitórias, somando com aquela vitória lá no, lá no Paraguai, para você estar tá agora com o time comemorando o título? Sim, são cinco, seis vitórias seguidas, né? E bastante gols feito, pouquíssimos tomados. Então, te dá uma consistência de um time equilibrado, e é isso que a gente tem que ter para as competições na frente aí. Que a dificuldade vai ser grande, vai perder um dia, mas também vai ter que saber administrar essas derrotas. Né? É, eu, eu mudei o sistema quando eu entrei, eu, eu fiz as coisas um pouco mais básicas. Hoje já, já dá para fazer coisas diferentes, como a gente fez em algumas partes do jogo também, como a gente fez lá no Paraguai. E vai descobrindo as, as valias do jogador. Né? Eu gosto de ter jogador polivalente, que eles façam. Múltiplas funções para durante o jogo você fazer as trocas táticas e não precisar mexer na equipe, né? Isso aí ele eu tenho bastante jogadores aqui que sabem fazer isso. Paralelo a isso, ainda que não tenha sido a tua pergunta, mas já emendando, eu pretendo fazer uma análise profunda e dar para a diretoria em cima do que a gente viu ao longo desse campeonato e mais do jogo da Sul-Americana. Para que a gente possa ter um elenco forte aí para o, para o campeonato brasileiro, principalmente, que é o mais é Esperar é o aí, não deu para continuar. O cab... Ficou o cabelo de boneca aí, né? Aí ficou difícil. Continuar a, a... a entrevista coletiva, Rodrigo. Pai, não curta, escapou, né? entrevista... porque é entrevista coletiva. Encurtaram, curta pra... né? Encurtaram, né? Pedro? encurtaram, né? Cara, zoaram, zoaram ali. Mas, é, mas chama a atenção, ele disse que vai dividir a medalha com o Osório, vai mandar para o Osório a medalha, né? porque o Osório teve à frente a maior parte do campeonato, porém, na mais decisiva, estava o Cuca, que está é seis aí. jogos no Atlético, seis vitórias, é, com, como ele bem citou ali, com um ataque muito positivo, defesa muito sólida, né, o que dá para vislumbrar de tudo isso, Rodrigo? Não, me chamou bastante atenção também essa última resposta dele né, antes de, enfim, pegar o cuca ali, é que ele já tem em mente, né? A, em outras palavras, né, Não colocou assim, mas as deficiências do elenco vai passar aí uma lista para a diretoria, ó, oh, preciso de reforços nessa posição, naquela posição. É, para aí sim, né? É, debater os nomes aí que, que, que o treinador sugere ou que a diretoria acha que, que tem a condição de, de trazer, né? Lembrando, como a gente falou aqui agora há um pouco, o Zé Vitor, praticamente tudo acertado com o Atlético, faltando esses trâmites finais, jogador que vai agregar, mas faltam esses pontos, né? eu não consigo enxergar o Cuca, não, né? É, no papel dele lá que entregou para o Mazuco, para o Lara, para o Celso Petralha, ó. É, os pontos que nós temos atuais, né? São brigadores, são leões, são, sabe, legais e tal, mas com a bola no pé, amigo, para botar a bola para dentro tem muita dificuldade. né? Então eu acho que o Atlético a gente já sabe que tá, tá buscando essa posição, o próprio Meia também, né, cara? É, só tem o Bruno Sapelli, né? Com essa, com essa função do, do camisa 10 ali. É, o Christian faz, né? o, Alex, o próprio Alex Santos também faz, tá? mas não é aquele jogador, por exemplo, como era o Terence, como era o Vitor Boeiro né? e outros tempos. Então eu acredito que, é, confirmando a, o Zé Vitor, né? deve vir mais um ponta é, e um meia para compor o elenco. Né? Não sei se nessa janela, porque como eu falei, faltam aí 13, 12, 13 dias né? para acabar, e é uma janela com limitação, uma janela interna, mas eu acredito que, que sim, pelo menos o ponto eu acho que tem que vir, porque senão o Atlético vai ter muita dificuldade, né? A, a, até efetivamente abrir a janela internacional que vai ser dia 10 de julho, Pedro. É, é bem isso. É... Mais algum detalhe que chamou a atenção nessa entrevista coletiva. Acho que o Cuca, muito seguro, né, à frente do, desse desse momento. Eu quero, deixa eu confidenciar algo que eu vi do Cuca hoje. É, teve um certo momento ali, acho que os 15 primeiros minutos do jogo. Estava um jogo um pouco mais é, pegado, vamos dizer assim. Inclusive o Fernandinho pegando o Zé Vitor aí, é, o Thiago Heleno batendo boca com todo mundo. É, e teve um lance específico que o técnico do Maringá, o Castilho, é, começou a reclamar da arbitragem. E aí o Cuquinha. Né, olhou para o Castilho e começou a xingar o Castilho, né, tipo, ah, onde você vê? Como se estivesse meio que questionando. É, ó, vocês estão pedindo o que ele? Mas de uma maneira mais caliente. Assim, o Cuca saiu do banco e pediu desculpa para o Castilho. Falou: Calma, Coquinho, volta lá. No... Calma, calma, que tá, tá, o jogo está começando apenas. Tinha uma atitude bacana do, do Cuca ali. O, o Alcimir, quero... que está com a gente aqui, fala: Esquivel vai desfalcar o Atlético por conta das Olimpíadas. Fernandinho e Thiago Heleno não são mais jovens. Quantos jogadores faltam, na opinião nossa, aqui para o Atlético? Acho que a gente já meio que falou isso em outras lives, Rodrigo, mas o quê? Mais ou menos o quê? É, um zagueiro, acho que é interessante ter mais um zagueiro. É Um meia é, criativo, a gente falou muito aqui, né? e é talvez uma. Uma deficiência que o Atlético tem ainda de ter um jogador é, à altura do Bruno Sapelli e os, e os atacantes de lado de campo. Né? Apesar do Atlético ter Coejo, ter Canobio, ter Julymar, ter o Benítez. É, Só. E eu achar, eu achar que o Pablo também consegue jogar nessa função. É que ele não consegue é... fazer a parte defensiva, né? O Pablo, né? Exato. É, na, na, nessa volta, né? Como ponta, né? É, eu assim, para mim, tá? Eu traria. O zagueiro seria o menor dos problemas, tá? Apesar de que, beleza, o Pedro Henrique aí é odiado pela torcida, né? Com razão, né? Mas não dá para falar que, ah, é um Matheus Felipe. Não é um Matheus Felipe, né? O Pedro Henrique não é assim tão mau zagueiro, ele tem um problema, às vezes, de, de instabilidade emocional, vamos dizer assim, que é uma lástima, né? Realmente, mas não é um cara que, assim, para ser titular, não, né? Passou, mas já que talvez ele fique, né? Então eu acho que o Atlético estaria bem servido né, nesse setor com esses quatro zagueiros, claro que quatro pode ser pouco, né, porque é, jogam todo jogo, jogam dois pelo menos, né, cara, então um que esteja suspenso aí você não consegue fazer um rodízio, né, ou um machucado, enfim, então é um pouco complicado, acho que tem que ter cinco zagueiros o Atlético não tem, né, já que optou também por, por não ficar lá com o Kaká, acabou indo pro Corinthians, o próprio Luan Patrick retornou aí, acho que não passou no crivo do Cuca, tá tudo bem, né, é, a questão do Esquivel, com certeza, né? O Esquivel pode desfocar e o Zapelli também, talvez, né? Cara, tem idade pré-olímpica ainda, é um jogador que está crescendo. É, a posição dele é um pouquinho mais difícil dentro da seleção argentina lá. É, e o Canopy também que vai desfocar na Copa América, né? Mas para a esquerda o Atlético está bem servido, viu, Alcemir? Que tem o Fernando também. É, que tá retornando aí de uma lesão muito séria, já jogou alguns minutos com o Cuca. É, Fernandinho e Tiago, acho que Atlético também tem substitutos, né? Não da mesma qualidade, né, mas enfim, bons substitutos. É, principalmente o Fernandinho, né? Eu acho o Gamarra, ele dá uma equiparada se ele tiver bem em relação ao Thiago ali. Mas para mim, eu traria dois pontas, né? Não sei se para essa janela, Eu acho que para essa traz um, que é meio que emergencial a situação. E aí vai garimpando, vai fazendo contato, vai ajeitando e tal para na janela internacional você trazer um ponta, aquele porra, não, não acredito que o Atlético torce esse jogador, né? cara, porra, muito bom, né, que venha um investimento em termos de cash, né, investido no jogador, que venha para resolver o problema, porque a torcida realmente não aguenta mais, né? Canob, Ejo, Limar... É, enfim eu acho que até o Cuca uma coisa que eu acho que ele poderia ter feito que ele optou por não fazer é o ter dado um pouco mais de minutos para Jader né que eu acho que não ganhou nenhum minutos com o Cuca né cara faz tempo que eu acho que o Jader é... poderia jogar um pouco mais né assim como nessa posição mas enfim né? faz parte também o técnico né além de ser muito bom ele conhece o elenco né melhor do que nós mas para mim seria isso né o meia como você falou para disputar a posição ou pelo menos fazer uma sombra para o Zapelli é, e pelo menos mais um ponto no mínimo. Né? Craque do jogo! Craque do jogo nesta final, na Arena da Baixada, Atlético 3, Maringá 0. Quem foi o craque do jogo, Rodrigo? Vamos lá. É, gostei muito do Bento né? exigido ali, cara, goleiraço, um padrão absurdo, uma melhora a cada jogo. Para mim, tá jogando melhor com os pés, sendo mais bem orientado pelo, pelo Cuca. É, na seleção brasileira também, né, quando, quando esteve lá nesses dois amistosos. É, gostei muito da dupla de zaga hoje. Eu acho que o Thiago ali e o Rocha passaram da bola, jogaram muita bola. O Esquivel parece que cada jogo melhor, né, Pediu com cara que passa muito segurança. É, Pablo, porra, decisivo, né, cara? No momento importante do jogo, 0x0, 0, jogo amarrado. Ele acha o gol, né? Faz, faz o gol ali. É importantíssimo esse jogador, né? E, mas para mim o Fernandinho foi o melhor, cara. Acho o Fernandinho, tipo, cara, é absurdo que esse cara joga, Vai fazer 39 anos aqui, um mês e pouquinho, né? Em maio. É, e parece que tá cada vez melhor também, né, cara? Um cara que, pô, não perdeu uma hoje no alto, na dividida, é, no drible, na tranquilidade para jogar. Um cara que realmente é, jogou muito, muito, muito mesmo, né? O pessoal tá falando do Thiago Helena aqui, ó, para mim tá bem dado o voto também, né? Thiago realmente foi um espetáculo que ele jogou hoje. Mas o Fernandinho, por, por ter participação em dois gols, né, Pidu? O gol de pênalti que ele faz e, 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 e o lance do terceiro gol, ele que dá a assistência né? Ele que lança o Alex Santana na corrida, o Alex só rola para o Mastriano e fazer o gol. É, eu achei que o Fernandinho jogou muito hoje. Vai de Fernandinho então, como o troféu Barcímio Sicupira eu confesso que estou na dúvida, Rodrigo, entre dois personagens para votar é, nessa live nós. Né? Lembrando, galera, estamos aqui com 274 likes. Né? Quem puder dar o like e ainda não deu, é, mete bala ainda, que temos live aqui. Eu vou ter lembrando, que abrir a enquete. E lembrando, hum, né? Pedro, desculpa te interromper aqui. Nós lançamos aí o programa de membros para quem pegou aí, né? Agora no canal, é só entrar lá na nossa home e se inscrever. Uma pechincha aí, né? Menos de R$3,00 aí para mensalidade. E vocês vão poder de R$ 99 É, muita novidade boa aí. É mais barato que uma Cine é, de gengibirra, minha gente. É só para ajudar mesmo e, o, o nosso e o, canal. E o Superchat quando... voltou, né? Voltou aí com tudo, Superchat, né? Super chat pegando fogo. Craque do jogo, você votou no Fernandinho. Eu tô na dúvida entre dois jogadores. Tô na dúvida entre o Pablo e tô na dúvida entre o Thiago Heleno, que para mim são dois personagens do Mas Atlético. Mas abre a enquete com os três, cara. Vamos abrir, vamos dar essa essa lambuja hoje pro torcedor. Abre a enquete com os três, Heleno, Pablo e Fernandinho, vamos ver quem que o pessoal vai votar aí. O voto tá, é da galera. Então, então, vou botar o Pablo e o Thiago Heleno. Mas eu iria no Pablo. Eu esqueci de votar no. Né, eu acho que o Pablo. Mas não e, esquece o o Heleno, e, e o Thiago Heleno ele proporciona também a situação da taça né para o Petralha ali no final do jogo. Então tá lá, moçada. Enquete no ar. Quem recebe o troféu? O Barcímio Sucupira. Fernandinho. Pablo ou Thiago Heleno? Vamos ver o que, que a galera vai fazer aqui, hein? Vamos ver Curioso. que começou, começou, começaram os votos, né? 10 votos já totalizando, 12, 14, 17. Vamos votar, tá aqui no, no chat. Para quem está ao vivo, pode ir votando. Daqui a pouco nós vamos eleger o bagre do jogo. Será que teve alguém que esteve muito abaixo hoje, ao ponto de ganhar o bagre do jogo? Né, que é um, um demérito né? imagina na noite do título do Atlético do bicampeonato estadual o cara, o que, que você ganhou é, de, de medalha, ganhou o troféu bagre do jogo, calma nós vamos eleger, mas já estou aqui com uma decisão Rodrigo, 46 votos uhum. e está um equilíbrio está um equilíbrio é, se fosse uma votação entre dois nomes, eu acho que ficaria mais mais fácil né? Como é que mas tá veja só, aí? ó, temos cinco, 48 votos, 48 votos, Pablo 41%, Fernandinho 33% e o Thiago Heleno 25, né, tá subindo os votos. Eu quero chegar a 100 votos, minha gente. Quem puder votar aqui na enquete é só clicar no Sim. botão ali. Ó. É, tem que estar tá logado, né? É, hoje está sendo enquete mais difícil, está dizendo aqui o Kiri, nosso membro aqui do Podcast Sul. Né? O, o, o seu Renato ali fala, Fernandinho. Será que votou no Fernandinho? Meteu Não, ali. O Jonas Araújo falou: eu acho o Bento, mas vai ter que votar um dos três ali. Ó. 56 votos. Olha é... o Josiel dizendo que o Pablo bem fisicamente. É, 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 importante. Do Lembrando que no foi ano passado, né, Pedro? O, o, o Pablo é. ele teve muitos problemas de lesões, né, cara. Né? Então esse ano o Atlético está cuidando um pouquinho melhor dele aí, né? E tá, tá de parabéns pelo menos por enquanto aí, departamento de preparação física, departamento médico, pessoal em fisiologia do Atlético, que até agora o pessoal está pingando azeite aí, não teve nenhuma lesão, nada assim muito sério, né? Tirando a lesão que o Alex Santana teve durante o campeonato alguns jogos fora, mas tá, o Atlético tá, tá, tá indo bem. Eu falo isso porque porra, o São Paulo lá, o Peduca deu uma tra... travou ou não, Peduca, tá aí? Tá aí? Ah, tá. O São Paulo na, na, na Libertadores, porra, três do primeiro tempo, Peduca, só no primeiro tempo, aí estão detonando o Carpini lá, porque ele não mudou e tomou o gol, né? para não perder aquela parada. O né? Elton com a gente, o Elton é o nosso primeiro membro, viu, na live do, do Napoleão ontem. Ele foi o primeiro a se associar ao nosso clube de membros do Podcast Sul que você encontra aqui na home do canal. Basta clicar 2,99 por mês. Né? Você ajuda esse canal a ficar vivo aqui no YouTube. Obrigado, viu, Elton? Ele está dizendo que está difícil escolher. Quem será que ele escolheu? Deixa eu olhar aqui a votação. 68 votos. Só começa a encostar o Fernandinho, hein? Fernandinho 35%, Pablo 38%, Thiago Heleno 28%. Vamos falando sobre os três, sobre a atuação dos três. Eu vou começar falando aqui. Para mim, o Fernandinho hoje é o um incansável, né? É o um jogador que bateu barbaridade hoje. Eu nunca vi o Fernandinho tão é, aguerrido na partida é, Mas bateu de hoje. certo, né, Piduca? Não chegou a levantar ninguém e tal. O cara chegou firme, mas ganhou muita dividida, né? Correto, eu tô vendo aqui agora no meu retorno que eu tô, tô com o meu sinal de internet ruim. Daqui a pouco ele estabiliza. Espero que o áudio esteja bom ainda, né? Apesar da tá imagem... Bom, o, áudio tá tá bom. Um... o áudio tá bom, né? O Fernandinho... É... O Fernandinho já tinha ganho o campeonato estadual com o Atlético ou não? Já ganhou ano passado, né? Com o Atlético e em ah, 2005 verdade. também ganhou. 2005, 2003, aí já não me lembro, cara. É, realmente aí já é mais complicado. Pra... É a mesma 2000... Não, 2003 o Atlético é... É... ganha, não. 2000... Não, o Atlético não ganha em 2003, eu acho. Porque ele ganha 2000, 2001, aí 2002, né? Naquele Supercampeonato Paranaense. Só que 2002, eu acho que foi o ano que o Fernandinho estreou com a camisa do Atlético. 2002 ou 2003, tá? Aí ele ganha em 2005, né, naquela decisão de penalidades contra o Curitiba. E aí é vendido para depois a Libertadores, né? É. O pessoal tá votando aqui ainda? O pessoal tá votando ainda, né, Rodrigo? Tá votando. Tá, mas Deixa não tá chegando aos 100, aqui. né? Vamos, vamos dar uma caprichada aí, pessoal. Talvez tenha ah, que tá, diminuir um tá. pouquinho, uns 80. Aí. Ó, empatou, hein? Empate com... Passou Fernandinho. Fernandinho 36%, Pablo 35% e Thiago Heleno 29%. Lembrando que o Thiago Heleno Felipe, é o capitão, o é quem levanta. É, que levanta a taça o, o Thiago Heleno. É, jogador que hoje, na partida de hoje, toda bola que vinha, ele mandava para longe. Não queria saber de confusão. É o famoso jogo para o mato que o jogo é de campeonato. Thiago Heleno, um verdadeiro guerreiro na partida de hoje. É, o Pablo, decisivo nessa final, marcou gol aqui, marcou gol lá. É um jogador Carcobol que contra também o é muito. Operário, né? Na, na SEMI lá, né, Pelo Jogo difícil, né? Do Atlético. Exato, um jogador super identificado com a camisa do Atlético. Então estamos chegando aqui perto dos 100 votos. E nesse momento temos Fernandinho com 36%, Pablo com 36%. É, Tiago Heleno com 28%, né? muito equilíbrio. Estou achando que vai dar segundo turno, Rodrigo então dá para dá para os dois aí o troféu se cupira eu acho que Fernandinho e Pablo estaria realmente né muito bem esse dado esse prêmio aí é vamos ver 89 agora empatou de novo cara. agora empatou novamente que, que é um absurdo e o, o, o Napo me manda aqui a narração dele aqui do deixa eu ver Cadê agora eu me perdi cara é, cadê, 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 cadê Perdi aqui, tinha um Tinha um lance do Bento. lance do Bento. Uhum. É, o lance do Bento. É, que, ele um lance, lance absurdo, né, que ele faz a defesa. Lance absurdo, né? Ó, faltando três votos, Rodrigo. Três votos para fechar o prometido. São três votos decisivos, hein? Quem votou pode mudar também, mas bateu sem ou encerra. Faltam dois votos. Faltam dois votos. Será que muda? Será que muda um voto? Sem votos. Fernandinho com 37%, Pablo 35% e Thiago Heleno com 28%. Portanto, muito equilíbrio. Parabéns ao Fernandinho que ganhou o troféu Barcímio Sicupira do jogo. Agora o Bagre. Vai ter bagre hoje ou não, Rodrigo? Cara, então, na verdade, até o pessoal até sugeriu, eu vi um outro aqui, ah, porra, hoje, né, não tem que ter bagre e tal. Mas assim, né, eu acho que é que nem casamento, né, Piduca? ali na alegria e na tristeza, né, na pobreza, na riqueza, enfim, tem que ter o melhor e o pior, né? Ou enfim. É, no geral, é, e para mim, né, não tem como ser não ser outro jogador, né? Na realidade, o Julimar, ele ele é, ele é muito limitado, né? Muito limitado, só que só que você espera alguma coisa, Julimar, Peduco? Eu, eu não espero. Eu espero espera que pouco. ele não faça. É, que ele não é. faça M, né? O Julimar é um jogador que é reserva, né? Do reserva, em teoria, o cara que veio aí para compor, tá dando uma oportunidade. Já o seu Canobi, né? Diabo loiro aí da, da, da Baixada, o jogador que veio com cartaz muito alto, né? O Atlético pagou uma grana federal nele, o jogador selecionava, jogou Copa do Mundo. Mas aí chega na cara do gol e chuta que nem uma criança de 8 anos, um dente de leite, né? Que tá aprendendo a jogar futebol. Realmente um cara que tem uma dificuldade absurda, né? E como eu falei, é, você pega hoje 0 a 0 ele perde esse gol. E foi um gol feito, né? Sinceramente, pô, na cara do gol chegou inteiro na bola. Só dá um tapa deslocando o goleiro. Ele recuou a bola pro goleiro novamente. Todo jogo acontece isso, né? E eu tô falando, gente, do Canobo nessa parte técnica, para fazer gol, entendeu? Porra, ele é importante, ele volta, ele corre o tempo todo, ele, sabe, abre, marca... abre espaço para os outros aparecerem também. O cara é importante, se doa pra cacete, mas tecnicamente ele deixa muito a desejar, né? E uma hora vai acabar fazendo falta isso aí pro Atlético, como já fez em outros, em outros jogos, no campeonato passado. Não é querer criar a birra aqui, pegar no pé e tal, mas ele sabe que tem que melhorar, tanto que se não fosse isso ele não teria contratado um... Né? um profissional, pediu para treinar a finalização, para ensinar ele a finalizar melhor, né? E ele precisa urgentemente melhorar isso aí, cara. Porra, nos treinos aí, a gente sabe, no passado, os jogadores falam aí, Romário, Zico, pô, os caras ficavam duas, três horas treinando finalização, treinando as falta, né? Quando o cara era especialista ali. Então, o Canal tem que pegar o treino, amigo. O pessoal tá indo embora, lá, indo pro vestiário tomar um banho, pegar o carro embora, o Canal, não, vou ficar mais umas duas horas aqui, eu vou treinar paga lá um goleiro da base para ficar lá com ele né Piduco? e treina amigo não dá cara não dá para chegar gente aí perguntando do bolinha aqui mas o, o que que tem o bolinha cara não dá né enfim para mim o, Canobre, o Canoabre, né, realmente não, não, não tem muito o que eu falar assim é o cadúbio você... né como escreveu aí o torcedor mistura de você caso vai do no canôbi então vou no canôbi é o Endo aqui também fala não adianta o cara não sabe finalizar o Rodrigo também, sem dúvida nenhuma, canobe bagre do jogo, né? Tem que tem que fazer gol, o atacante não pode ter medo. Se bem que eu repito, né, teve um lance que ele mata no peito e ameaça uma bicicleta, eu falei, nossa, Mas ali só falta. que tava indo meio fofa a bola, sabe? Aquela bola é. fraquinha em câmera lenta e tal. Então assim, só, só para resumir, né, o Atlético ele tem o Canop, que a gente tá vendo as dificuldades que tem, né, para fazer gol. Outro dia ele fez um gol que o Masterani deu para ele, né? Sem goleiro, embaixo da trave, que você não ia ter como perder, e o outro atacando o Atlético, que é o Coelho, que mais de um ano e, por dois meses quase vai completar, que não faz um gol. Né? Então, se isso não é, é problema, gente, porra, aí realmente não, né, a gente não tem nada de futebol aqui. Porque você tem um atacante que toda hora que tá na cara do goleiro chuta fofo, chuta em cima do zagueiro, chuta na mão do goleiro, chuta fraco, e o outro que não faz um gol há mais de um ano, o Atlético precisa urgentemente rever isso, porque agora vão ter jogos mais difíceis. Contra adversários bem mais qualificados, né? É, agora a coisa começa a apertar, porque são três competições simultâneas, né? Copa do Brasil, copa Brasileiro Sul-Americana, que já começou, o brasileiro começa no outro domingo, né? Sem ser amanhã no outro. É, e o Atlético precisa realmente de, de um ponto definidor, como teve um Nicão, outrora, um Roni, um Marcelo Cirino, né? Quando estava numa grande fase, e realmente, é, com esses dois pé de rato aí, a dupla Deb Lloyd, né? O Atlético não pode mais perder tempo. Não, eles podem estar no elenco. Como eu falei, eles têm algumas valências positivas, mas são inimigos do gol, cara. São inimigos do gol. E aí, para atacante, é muito complicado. É, o Zenada, que é membro do canal aqui também, diz Teve uma outra jogada do Canóbio que ele fez o difícil e estava na frente do goleiro, ficou com medo e tocou para o Julimar. É, é complicado, né? De fato, é um, uma pauta que rende uma live inteira, o seu Canóbio. E eu vou com você nessa. O bagre do jogo é do Canóbio. Não que você seja é, imprestável, Canóbio, mas nessa partida você né, ficou devendo. O kiri coloca que o coelho estava até de calça na comemoração. Ele não foi relacionado. E detalhe, o Diorio também estava lá, o de Chorio, estava de calça jeans ainda. O Chorio. Imagina ele correndo Molha, molhada, de calça jeans. Não, calça jeans molhada. Não, mas é. lembrando, né, que agora já projetando o confronto da terça-feira, pediu contra o é, Raio Zuliano, né? O time, Raio Zuliano. Zuliano, time da Venezuela aí. É, o Atlético já volta, né? Essa limitação horrorosa de, de, de cinco estrangeiros por jogo do Campeonato Paranaense finalmente termina, né? Então na Sul-Americana não tem limitação. O Campeonato Brasileiro, que vai começar na outra semana, é, tá, é, tem nove, né? É, nove jogadores estrangeiros por jogo. O Atlético tem nove, né? No momento, né? Então, basicamente todos vão poder ser relacionados. A Copa do Brasil são sete, né? Porque realmente <laughs> o brasileiro foi resolvido num arbitral né? desse ano e a Copa do Brasil já tinha começado. Então, nessa competição são sete, mas querendo ou não, sete é melhor do que cinco, né? Então, isso é bom porque o Cuca também ganha mais opções, né, cara? De jogadores que ele pode testar, como o como próprio, claro, Gamarra, né? Que, que eu acho que tem que ter mais minutos, né? Foi contratado para isso. É o próprio Romeu Benítez, né, também, que é um jogador interessante aí, eu acho que tá um pouco abaixo fisicamente, mas eu quero ver mais Romeu Benítez e menos Julimar, menos Canóbio, né? Eu acho que o Coejo, na realidade, assim, é tecnicamente ele agrega mais para o time que o Canóbio, né? Porque ele com a bola no pé, ele sabe jogar mais, tem mais refino, né? Ele, ele gosta mais de la pelota, né, Pedro Coelho, ele é inimigo do gol também, né? Um cara que é atacante, não faz o um gol mais do humano, mas ele dá um passe melhor, ele conduz melhor, enfim. Eu acho que é um jogador tem um pouco melhor, né? É, isso é um pensamento meu, né? O Cuca não acha isso, o Osório também não achava isso, eu acho, porque né, não, não, é preterido, né, pelo Canobio ser o seu Coelho. O Davi Marcondes está aqui com a gente, fala: o Canóbio tem medo do abraço, viva o superchat, viva mesmo. O... Porque depois do gol, você né, vai pro abraço, né? E o Canóbio às vezes deixa a desejar. É, Terça-feira, acredito, com o Atlético, deixa eu tirar aqui o Bagre, vamos botar aqui o. Vamos botar o cuquismo aqui. Uhum. Terça-feira, o Atlético Paranaense encara o Raio Suliano, time venezuelano que perdeu para o Danúbio, Rodrigo Feres, uhum. E nessa derrota para o Danúbio em casa mostrou fragilidade, ou seja, nós estamos diante de um time também desqualificado. Ah, mas o Atlético é, tem que ter respeito. Sim, acredito que lá dentro está todo mundo pregando respeito, mas ao natural, Rodrigo, acho que são mais três pontos que vêm para o furacão e pontos que colocam o Atlético né, no topo da tabela, uma vez que na próxima rodada ou na terceira rodada né o confronto será com o Danúbio lá no Uruguai né é e aí é um jogo que você efetivamente não vai querer perder né porque aí o Danúbio com certeza vai ganhar do, do aquele time coitadinho aí Ameliano é, né esportivo Ameliano que o Atlético é, passou com tranquilidade lá no Paraguai joga lá no Uruguai né agora na segunda rodada é, então, esse é um jogo até na terça para o Atlético fazer um saldo, né, cara? Fazer aí uns 3-4 nesse time da Venezuela, aí, o, o raio Zuliano, o Piduca, Porque o Danubo deve fazer uns 3-4. Gente, não é que o Danubo seja grandes coisas, né? Mas é um time com mais poderio, mais conhecido, um país mais tradicional, como, como o Uruguai ali, né? Aqui na, na América do Sul. É, é o adversário do Atlético no grupo, né? Eu acho que para terça, o Cuca deveria poupar o time. Tá? Sem desrespeito nenhum ao, ao, ao adversário, né? É, eu pouparia até os 11 titulares, mas eu acho que ele não vai fazer mas isso. Mas poupar né? para qual jogo? Porque aí que tá, cara. Por exemplo, esses jogadores vêm de um, de um, de um desgaste físico e emocional. Cano, é, Fernandinho, Thiago Heleno, né? Uh, alguns outros jogadores para poupar, porque assim você prepara o time para a estreia contra o Cuiabá no sábado. Campeonato brasileiro, ah, Rodrigo, desculpa, no domingo, né? No outro domingo, dia 14, ah, o jogo do Cuiabá é mais importante do que esse jogo da Sul-Americana. Não, né? Mas o Atlético ele tem time é, elenco né, para ganhar, passar o carro em cima desse time aí, com todo o respeito, é, ou né, sem muito pudor né, esse time da Venezuela na arena da baixada terça-feira, vindo de um, um pós-título, né? Um ano importantíssimo. 30 mil pessoas aí são esperadas aí, pelo menos, nesse jogo, né, eu iria alguma coisa como dar uma mesclada, sabe, porque eu acho que ele não vai poupar os 11, tá, mas, por exemplo, Bento joga, né, eu, eu quero que o Léo Godói jogue de novo, porque eu acho que o Léo, ele precisa de um pouquinho mais de confiança, né, deu duas assistências é, no jogo do meio de semana, hoje eu achei que não foi muito bem, né, então aí eu colocaria Kaique e Gamarra, né, ou até Gamarra e Pedro Henrique, não jogou hoje, nenhum dos dois jogou, né, eu, eu iniciaria com o Fernando Piduca na terça-feira, tá, porque é, eu quero ver o Fernando jogando mais, é um jogador importante, como lembrou aí o, o nosso telespectador aí, é, o nosso espectador, na realidade, é, o Esquivel vai desfocar o Atlético, né, no, no pré-olímpico, né, é, talvez até uma própria Copa América, enfim, né, uma posição que, que, que é escassa no futebol mundial, laterais, né, esquerdos, direitos, de qualidade, o Esquivel, para mim, tá no top 3 em no futebol brasileiro, né, para mim, mesmo nível aí de Guilherme Arana, de, de né, Ayrton Lucas do Flamengo, Piqueires do, do, do Palmeiras, enfim. É, e o Fernando, precisa jogar, cara. Né? Ele, ele voltou de uma, de uma LCA, uma lesão complicadíssima, né, é, de joelho. É, ele não jogou os últimos dois jogos por, por motivos diferentes, né. Já ganhou alguns minutos e eu quero que ele jogue aí, pelo menos ver se ele aguenta o primeiro tempo, sabe, do... É, é... É, o Julia aqui que é o Julio, né que é nosso é membro do canal ele fala que discorda tudo bem não tem nenhum problema Julian. discordar aí eu acho que o jogo com o Cuiabá também é importante mas o Atlético tem 38 rodadas brasileiros, né Na sul-americana só tem mais cinco jogos então se você de repente perde desse né, time venezuelano aí o que eu acho impossível né bem improvável o Atlético é muito tempo muito curto tu, não é vamos pegar como... né? vamos pegar como exemplo ele deve fazer as alterações que ele fez do jogo do Maringá do interior para a estreia no Paraguai. Eu acho que a base do time deve ser essa. É, ele mas, deve mas um cara, Pedro mas ele Henrique, tem que poupar um Fernandinho, deve... tem que poupar um então, Thiago Heleno. Mas o Fernandinho né? não foi poupado lá em Maringá? Não, né? Jogou, não, em Maringá? Jogou. Sim, sim. Então, agora ele poupa de novo. Pode ser que poupe. Ah, Thiago entra, Heleno. Entra... É, Thiago Heleno, né? Entra com Pedro Henrique com Gamarra, entra com os dois laterais estrangeiros. É, pode jogar com o Hugo Moura, com o Felipinho, ou o Eric, o Hugo Moura, ou o Felipinho e Eric. É, pode começar o jogo com o Sapelli. Um come... O hoje, né? Tava pode começar com ordem. o Alex Santana, pode pôr o Coelho nessa partida com o Benítez. Com o Benítez, enfim. Mas, ele Mastriano, pode fazer. Isso. Ele jogou menos, né? Jogou menos tempo. Só, né? só que entenda que, que a base é a mesma. Uhum. Você está entendendo? Com a espinha o Kuka, dorsal, pensar, a estru estrutura é a mesma. É... É a mesma. Quero agradecer aqui também. Opa, acho que eu voltei demais. Essa nós já mostramos. Tem uma mensagem nova aqui. Eu já eu perdi. é o Harder. Aí, aí, aqui, eu ó. cliquei junto. Peraí, clique lá, é, vai. Aqui. O Jorio é, é o próximo da fila a ser emprestado. Eu acho que é um jogador que vai perder o espaço ao natural. É... Né? Não. É, com certeza nessa listinha do Cuca deve ter no mínimo um asterisco o nome dele, né? Não, não é aquele é. vistinho, né? Aquele vistinho ou o xizinho, no mínimo um asterisco, né? para não já que o asterisco, né? Já que o Cuca, na entrevista é, pós-título estadual, é, ofereceu a medalha para o Osório, né? pode mandar o de olho junto, junto. junto. É, manda junto. É, minha gente, eu quero agradecer não... demais todos que estiveram por aqui, que deixaram o like no vídeo. Coloque agora nos comentários aqui também o que você achou né, de tudo isso o que você espera do próximo compromisso da Copa Sul-Americana que a gente volta numa próxima oportunidade Rodrigo Feres. até mais, Rodrigo é isso, Pinduca, valeu é sempre um prazer estar aqui com vocês agora, como o Pinduca falou a gente vai é, tentar fazer mais conteúdos, né, cada vez mais enfim, agora com a, com a volta do, do Super também, programa de membros aí que com certeza foi uma, uma iniciativa bacana do canal. Vai ter bastante conteúdo legal para vocês. Tá certo, minha gente. Até uma próxima. Um bom final de semana. E curta o título do Atlético Paranaense. Até mais.